no ajustamento também. Só um visual bacana para vocês aí de Resende de Costa. Diz, Tiltinho, quem sou eu, hein? Ô, Nicolas, estamos aqui perto de Tiradentes, São João del Rei. Por isso que eu tô aqui, eu tô no Mirante aqui, que aqui quem pegou a internet. Tava, a internet tava ruim. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde, gente. Boa tarde a todos, todas, todes. Vamos iniciar aqui, então, a nossa reunião da Comissão de Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor. Eu vou aqui primeiro fazer a chamada nominal dos vereadores e vereadoras. Vereador Miltinho CGE. Presente, presidente. Vereador Nicolas Ferreira. Presente. Vereadora Bela Gonçalves, também presente. Há outro vereador presente? Então, com a presença dos vereadores Miltinho CGE, Nicolas Ferreira e Bela Gonçalves, declaro aberta a sexta reunião ordinária da Comissão de Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, na data de 21/3/2022, às 13h30. Comunico a aprovação das atas das reuniões quarta e quinta ordinárias, visto não ter havido impugnação destas nos termos regimentais. Audiência pública com a finalidade de debater sobre a garantia do direito fundamental ao transporte público bom e barato no município de Belo Horizonte, a solicitação de elaboração de nota técnica. Eu vou fazer aqui a sugestão de inversão para que a gente possa inicialmente apreciar a pauta da comissão e depois faça a audiência pública. Todos estão de acordo? De acordo. Perfeito. Então, vamos à nossa pauta, né, vereadores? O horário de início dessa comissão foi às 13h35. Essa máscara... Então, vamos lá. Vamos, então, iniciar aqui as proposições da comissão. Eu queria apenas reforçar, né, que a gente teve uma alteração importante no regimento interno da Câmara Municipal esse ano, que essa comissão, além de ser uma comissão de direitos humanos e defesa do consumidor, a partir desse ano ela virou também uma comissão de igualdade racial. Igualdade racial que é um princípio que a gente busca, né? E hoje, dia 21 de março, é o Dia Internacional contra a Discriminação Racial. Discriminação racial ainda muito presente no nosso país, discriminação racial que impõe desigualdades estruturais no acesso ao trabalho, à segurança pública, no acesso à cidade, no acesso a direitos como um todo, né? O racismo talvez seja um dos maiores maus da nossa sociedade, algo que fundamenta as estruturas de poder para gerar desigualdades e opressões de forma muito cruel na nossa cidade, no nosso país. Então, é importante reafirmar esse dia, a importância desse dia, o dia contra a discriminação racial, o dia que a gente deve buscar também a igualdade racial, e esse é um dos fundamentos dessa comissão. Não podia deixar de falar sobre isso aqui no início dos nossos trabalhos, num dia também tão importante de audiência pública. Vou passar aqui, então, a pauta de reunião, vereadores. Primeiro, nós temos o requerimento de comissão 322/2022, turno único. Solicitação. Pedido de informação ao prefeito Alexandre Calil, com a finalidade de obter informações sobre 1. Qual o número de famílias cadastradas no CRAS em 2021 em cada regional? 2. Qual o índice de desenvolvimento urbano de cada regional? Autoria, vereador Nicolas Ferreira. Em discussão? Para discutir, presidente. Sim. Boa tarde a todos. Rapidamente aqui, eu fiz alguns requerimentos hoje, especificamente com relação ao CRAS e a moradores de rua, que eu vejo que essas informações vão ser
incrivelmente necessários para a construção aí de políticas públicas. Então já vou até adiantar, né, já mesmo os próximos requerimentos, que é para a gente realmente levantar algumas soluções possíveis, né, para tantas questões que nós estamos enfrentando aqui em âmbito social. Infelizmente o poder público está sendo muito omisso, então é mais uma coleta de informações para a gente construir aí boas políticas públicas eficientes aqui, que resolvam, né, de fato a população aqui de Belo Horizonte. Obrigado, presidente. Tá certo. Alguém mais deseja discutir? Então eu coloco em votação como voto vereador Nicolas. De acordo. Como voto vereador Miltinho. De acordo, presidente. Eu também voto de acordo, então fica aprovado o pedido de informação. Segundo pedido de informação 323 de 2022, turno único. Solicitação. Pedido de informação ao prefeito Alexandre Calil, com a finalidade de obter as seguintes informações. Quantos e quais são os pontos de apoio de emissão de documentos para moradores de rua? Autoria, vereador Nicolas Ferreira. Em discussão? Vereador Nicolas, eu queria, não posso deixar, né, de fazer aqui uma correção em relação aos seus documentos, aos seus pedidos de informação, tanto o primeiro quanto o segundo. Não tenho dúvidas de que o pedido de informação, ele visa, né, fiscalizar quais as políticas públicas para lidar com um fenômeno tão, tão triste, né, que é o crescimento da população em situação de rua nas cidades brasileiras e na cidade de Belo Horizonte. Mas aqui eu queria chamar a atenção para a utilização incorreta do termo morador de rua. Ninguém mora na rua. A rua não pode ser morada de ninguém. E as pessoas estão em situação de rua, e inclusive a busca de políticas públicas, não para reificar o lugar da rua e das pessoas permanecerem na rua, ninguém deve estar na rua, mas sim construir um caminho para que a pessoa que está em situação de rua saia dessa situação e possa se inserir com todos os direitos de cidadania em uma moradia, em um trabalho, em condições adequadas de vida, né? Quando a gente usa o termo morador de rua, parece que a gente reforça alguns preconceitos e estereótipos de incapacidade desses sujeitos. E não é isso, né? Em função do racismo, da desigualdade estrutural desse país, muitas pessoas são... E de outros problemas, a gente tem muitas pessoas em situação de rua. Mas vencer essa situação é dever do Estado brasileiro. Por isso, eu queria verificar, inclusive com a assessoria, se é possível a gente aprovar esse requerimento com a correção da terminologia, para que a gente não reforce esses lugares. É possível, assessoria? Você estaria de acordo, vereador Nicolas? Não, estou de acordo, sem problemas. É claro que a terminologia, óbvio, é importante, a gente precisa alterar aí de acordo com... para ficar da melhor maneira possível. E obrigado aí por ter lembrado. Sim. Inclusive, a Resolução 40, de 13 de outubro de 2022, que é recente, inclusive do atual governo, ela reforça a importância da utilização correta dessa terminologia. Agradeço aí a compreensão, que eu acho que a gente tem que ir encaminhando, né? Como a gente atua em muitas pautas, a gente às vezes comete equívocos, eu peço também que quando eu cometer eles, que a gente possa se corrigir. Então é isso, coloco aí em votação o requerimento de comissão 323 com a correção da terminologia para pessoa em situação de rua. Como voto, vereador Nicolas Ferreira? De acordo. Como voto, vereador Miltinho? De acordo, presidente. Eu também voto de acordo, então fica aprovado o requerimento de comissão. O próximo é o requerimento de comissão 324 de 2022, turno único. Pedido de informação ao prefeito Alexandre Calil. Obter informações sobre: 1. Qual a quantidade de moradores de rua cadastrados no CRAS? 2. Como a prefeitura atua no acolhimento dessa população? 3. Gentileza especificar a capacidade de atendimento em cada uma das unidades indicadas abaixo. Casa de Passagem, que é o Albergue Tia Branca, Abrigo São Paulo, Acolhimento Institucional de Famílias, Abrigo Pompeia e Abrigo Granja de Freitas. 2. O Institucional de Adultos, que é o Abrigo Maria Maria, o Abrigo Reviver, Abrigo Fábio Alves dos Santos, Abrigo Anitta Gomes dos Santos, 1 e 2. Unidade de Acolhimento Institucional de Mulheres... de adolescentes em trajetória de vida nas ruas, Casa Esperança 3, Casa Travessia, Casa Bentivi, Casa Francisco de Paulo 3, Unidade de Acolhimento Dormitório para Migrante, Centro Pop Adulto, Miguelim,
CIAM, Unidade de Acolhimento de Mulheres, e LPI, Unidade de Acolhimento para Idosos. Gentileza especificar também quais são as unidades de LPIs. Autoria, vereador Nicolas Ferreira. Em discussão? Bom, rapidamente, eu queria reforçar a importância desse pedido de informação. A gente hoje sabe que estima, né? Porque não existem, inclusive, cadastros mais atualizados da população em situação de rua, mas a gente estima que tenham hoje cerca de 9 mil pessoas morando nas ruas. Essa é uma estimativa da universidade, de pesquisas que foram feitas também junto ao canto da rua emergencial. E, até onde a gente saiba, são pouquíssimas as vagas de acolhimento para essa população. Por isso, a situação de ruas vai se reforçando de forma muito intensa. São um pouco mais, assim, pelos dados que a gente coletou nos anos anteriores, né? São cerca de 1000 vagas em abrigos da prefeitura para 9 mil pessoas. Então, acho que fazer a listagem desses outros acolhimentos é super importante. Eu também faria aqui o reforço do pedido de mudança da terminologia. E na pergunta número 1, que pergunta qual que é a quantidade de CRAS, de pessoas cadastradas no CRAS, eu colocaria também CREAS, porque o CREAS que é o serviço especializado de atendimento à população em situação de rua. Beleza? A assessoria falou que tudo bem. Tudo bem, Nicolas? Tudo bem, pode fazer as alterações, sem problema. Tá certo. Alguém mais deseja discutir? Então, coloco em votação o requerimento de comissão 324 de 2022. Como vota o vereador Miltinho? Desculpa. De acordo, presidente. Aprovação dele com as alterações sugeridas, né? Como vota o vereador Miltinho? De acordo, presidente. Como vota o vereador Nicolas? De acordo. Eu também voto de acordo, então fica aprovado o requerimento. O próximo é o requerimento de comissão 325 de 2022, turno único. Pedido de informação à Secretária Municipal de Assistência Social, Segurança Alimentar e Cidadania, Maíra da Cunha Pinto Colares, com a finalidade de obter informações sobre o cargo em comissão Supervisor de Alimentação. Autoria, vereador Cláudio do Mundo Novo. Em discussão? Em votação, como voto, vereador Miltinho? De acordo, presidente. Como voto, vereador Nicolas? De acordo. Eu também voto de acordo, então fica aprovado o requerimento de comissão. O próximo é o requerimento de comissão 326 de 2022, turno único, vinculado ao requerimento de comissão 464 de 2021. Solicitação, realização de visita técnica. Finalidade, visitar a Associação de Moradores do Cabana e debater sobre o impacto da pandemia no acesso à alimentação dos moradores do aglomerado Cabana do Pai Tomás. Data 24 de março de 2022, horário às 14 horas, ponto de encontro, Rua São Geraldo, número 265, no bairro Cabana. Autoria, vereadora Bela Gonçalves. Em discussão. Bom, rapidamente, vereadores, assim, nós temos um grupo de trabalho sobre segurança alimentar aqui dentro da comissão, e entre as sugestões desse grupo de trabalho foi conhecer o trabalho da associação no combate à fome dentro do Cabana, assim como buscar a conexão de políticas públicas entre essa forma de organização comunitária e os serviços existentes na prefeitura, inclusive para aprimorá-los. Eu só queria fazer uma mudança, sugerir aqui a mudança de data e horário. A data que a gente sugere seria 30 de março de 2022 e o horário às 9h30. A assessoria pediu um minutinho para verificar a disponibilidade. Para visita técnica tem que conferir? É visita técnica. Não, acho que não. Tá certo? Então tá. Então eu coloco em discussão ainda, em votação, como voto vereador Miltinho. De acordo, presidente. Como voto vereador Nicolas Ferreira. De acordo. Eu também voto de acordo, então fica aprovada a visita técnica. Próxima, o parecer sobre proposições de lei sujeitas à apreciação do plenário. 1. Projeto de lei 215 de 2021, primeiro turno. Ementa. Acrescenta o inciso 16º ao artigo 8º
da Lei 11.185, de 2019, que dispõe sobre o uso do sistema viário urbano do município para a prestação de serviços de transporte individual privado remunerado de passageiros e da outras providências. Autoria, vereador Wesley. Relator, vereador Nicolas Ferreira. Conclusão do parecer pela rejeição. Em discussão? Para discutir, presidente. Com a palavra. Antes de tudo, né, parabenizar aí o projeto de lei do vereador Wesley, né, com a excelente aí, intenção. Contudo, eu tenho aqui alguns itens, né, a serem levantados. Vamos lá, para a gente colocar o debate aqui de forma profunda, foi elaborado, né, um pedido de diligência destinado à Secretaria Municipal de Fazenda, à Mobitec, Associação Brasileira de Mobilidade e Tecnologia, a FAMA, que é a Frente de Apoio Nacional dos Motoristas Autônomos. No entanto, somente a Secretaria da Fazenda e a Bomitec responderam. E, desprendendo aí da resposta pela Prefeitura, a exigência de disponibilização no recibo dos impostos e taxas cobradas pelo município, elas seriam inócuas. Primeiramente, porque não existe sede ou tira em Belo Horizonte, assim não é cobrado em impostos e taxas das empresas que atuam no município. Por fim, pois não é devido impostos e taxas dos motoristas. Assim, não há motivos para a inclusão dessas exigências aí nos recibos emitidos pela OTIS, resultando em exigência desproporcional e desazoada para as empresas já atuantes em Belo Horizonte, mas que possuem sede no município. Então, a Mobitec ela afirmou aí categoricamente pela associação representativa que a aprovação do presente projeto de lei ensejaria na divulgação do segredo de negócio das prestadoras de serviço de mobilidade do município. Então, dessa forma, a disponibilização em recibo pelos OTIS do valor a ser recebido pela empresa e pelos motoristas resultaria em divulgação e publicização dos custos e formação de preços das empresas. Métodos que consistem em segredo de negócio, não podendo, portanto, ser publicado por violação à legislação federal e, sobretudo, aí, à Constituição. Então, a divulgação desse segredo, vale ressaltar, vai aí ocasionar, né, um possível prejuízo aos consumidores, de por vezes que eles escolhem aí a padronização dos preços, vai violar, né, o seu poder aí de escolha. Então, basicamente, aí, infelizmente, né, o projeto de lei ele vai contrário aí, tanto à legislação federal quanto à Constituição federal aqui do nosso país, e ela quebra, né, um sigilo, que é um segredo, né, aí dos prestadores de serviço de mobilidade aqui no nosso município. Então, portanto, que eu elaborei, né, esse parecer, conversei com o vereador Wesley para poder fazer o parecer da melhor maneira possível. Obrigado. Continua em discussão. Bom, eu vou discordar do parecer, vereador Nicolas, porque eu entendo que a comissão aqui ela deve analisar o mérito da defesa do consumidor. E eu considero o princípio da transparência norteador do direito do consumidor. Aqui você trouxe alguns elementos que têm a ver com o direito empresarial. E eu compreendo que, inclusive, o projeto de lei do vereador Wesley, ele não fere nenhum segredo de negócio, não é nenhum vazamento de marca que ele está propondo, né, de produto, de marca, de patente. O que ele está buscando é transparência no recibo que as empresas de transporte privado oferecem aos seus consumidores, né, privado e individual. Então, eu vou discordar, porque acredito que é um projeto que pode contribuir para mais transparência na especificação dos custos do transporte. Esse é um debate que a gente tem feito para o transporte coletivo e acho que deve valer também para o transporte individual. Então, essa vai ser a minha posição na apreciação do parecer. Só rapidamente para discutir, presidente. Sim. É claro que quando a gente fala sobre direito empresarial, muita gente acaba achando, né, que isso aí simplesmente quando diz respeito ao empresário e não ao consumidor. Pelo contrário, né, quando você protege, né, ali o negócio, protege ali os dados que dão transparência, quer dizer, que não é que negar uma transparência, mas de fato é você dar condições da pessoa realizar ali, né, a sua prestação de serviço, colaborando ali com a competitividade, que no fim das contas gera benefício para o consumidor. Então, não é que uma defesa entre, tipo, o trabalhador e o empresário, entre o consumidor final e quem é ali, quem está prestando serviço. Isso prejudica o consumidor, porque vai ter uma padronização dos preços. Então, se hoje, né, o cliente ele pode escolher
entre diversas empresas, aquela que está mais barata, aquela que talvez ali está um pouco mais cara, mas oferece um serviço de melhor qualidade. Isso só é possível por conta de manter em sigilo aí os segredos do seu negócio. Imagina, por exemplo, a gente vai falar, não, nós vamos aqui liberar aqui o segredo aqui de todas as outras prestadoras de serviço do país, você vai ter simplesmente uma padronização dos preços. Isso acaba atingindo o consumidor final. Então, de maneira nenhuma, é fazendo uma defesa aqui de empresários e de um lado da moeda. É simplesmente para poder realmente beneficiar o consumidor final. Caso contrário, ele vai ter tudo aí padronizado e vai ser o mesmo preço. Mas fica aqui, né, que foi avisado isso, né? Mas vejo também que há mais momentos para discussões também. Sim, vamos ter outros momentos para discussão. Eu acho que assim, não é uma demonização do direito empresarial. Pelo contrário. Acho que, na verdade, o segredo de negócio ele faz algum sentido, mas não no que se refere à informação do consumidor de recibos sobre custos e discriminação de valores sobre o transporte. O consumidor consome serviço, é importante que ele tenha discriminado as questões ali de transporte. Isso, na minha opinião, não viola de forma nenhuma segredo de negócio. Não estamos falando aqui do lançamento de uma nova marca ou de outra coisa que deveria configurar segredo do negócio. Mas eu entendo que foi uma orientação diferente que se obteve também de atores que estão disputando, isso inclusive em termos nacionais, né? Que são os setores dos aplicativos, né? Dos transportes por aplicativos, e acho que a gente vai ter outras oportunidades de discutir isso, inclusive em plenário. Então, podemos avançar. Como voto, vereador Nicolas? De acordo com o parecer. Como voto, vereador Miltinho? O vereador Nicolas, como você conversou, né, com o Wesley, eu voto, gostei muito do seu parecer, mas eu vou votar contra o parecer para a gente levar, se for plenário, né, você como vereador Wesley, tá? Eu sou contra o parecer. Tá bom. Eu também voto contra o parecer. Você votou com ou contra o parecer, Miltinho? Contra. Tá. Então, com 2 votos, fica rejeitado o parecer ao projeto de lei. Aí a gente precisa designar um novo relator. Miltinho, você poderia relatar esse projeto de lei pela comissão? Para quando que é, Bela? Em 5 dias. Sim, pode sim. Beleza. Então, eu designo o vereador Miltinho CGE como novo relator do projeto de lei. Bom, você fala esse projeto do Wesley? Exato. Esse projeto. Porque como a gente rejeitou o parecer do vereador Nicolas, aí eu preciso designar um novo relator, né? É isso. Próximo. Ótimo. Então, a gente tem ainda respostas a requerimentos e indicações da comissão. Ofício em resposta ao requerimento de comissão 793, ofício em resposta ao requerimento de comissão 7 de 2022, o ofício em resposta ao requerimento de comissão 45 de 2022, o ofício em resposta ao requerimento de comissão 91 de 2022, todos disponíveis no portal da Câmara Municipal. Passamos agora, então, para a nossa audiência pública. Audiência com a finalidade de discutir ônibus, transporte público. A gente falou que é o BBB de Belo Horizonte, ônibus, busão bom e barato. Será que isso é possível? Como que a gente lida com o caos da mobilidade urbana na nossa cidade hoje? Como que a gente lida com as ameaças de aumento da tarifa, que sabemos que iria penalizar muito a população? E como que a gente lida com a piora progressiva do transporte público na nossa cidade? Para falar sobre esse assunto, nós convidamos Josué da Costa Valadão, secretário municipal de governo, a Marilena Lazarani, que é coordenadora executiva do Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, o IDEC, o Movimento Nossa BH, um representante do Movimento Tarifa Zero, o Jefferson Luiz Palhares, presidente do Sindicato dos Permissionários Autônomos do Transporte Suplementar de Passageiros do município de Belo Horizonte, a Deusuit Matos Pereira de Assis, presidenta em exercício da empresa de transporte de trânsito BH Trans. Depois a gente soube que outro presidente assumiu, mas Deusuit está aqui presente também, se eu não me engano. E representante também das Brigadas Populares.
Eu peço que as pessoas que estão presentes vão se identificando no chat, para a gente ir chamando cada um dos convidados dessa audiência pública. Bom, gente, eu tenho uma apresentação para um pouco introduzir e abrir essa audiência pública. Vou pedir assessoria para colocar ela aqui em tela, para a gente ter aqui o melhor debate possível sobre mobilidade urbana. Já está aqui, pronto. A gente preparou aqui uma pequena apresentação, né, sobre as relações de poder e de luta para garantir um transporte público em Belo Horizonte. Queria começar essa audiência pública, né, dizendo que hoje os modelos de contrato feito entre os consórcios de empresas de ônibus e as cidades têm apresentado problemas em todo o Brasil. São várias cidades que têm, onde os consórcios não têm conseguido entregar o serviço de transporte em qualidade, e um aumento progressivo do preço da tarifa em todas as grandes cidades brasileiras, o que tem representado um aumento do custo de vida da população, algo que inclusive contribui, né, para a expulsão da população das cidades, impede o direito à cidade. E aí, quando a gente fala da população, a gente fala sobretudo da população pobre, da maioria de mulheres, que são a maioria das usuárias do transporte público, né? Então, a gente vem vivendo na cidade de Belo Horizonte uma situação caótica de crise, porque quanto mais cara a tarifa e de pior qualidade o serviço é, menos gente anda de ônibus. E com menos gente andando de ônibus, pior o transporte fica e mais caro ele fica, e não só o transporte público, mas o trânsito da cidade, a qualidade ambiental, a qualidade do ar, tudo se altera em função da crise da mobilidade urbana. Então, eu vou passar aqui para o próximo slide, mas aqui a gente tem um pouco dos principais atores que a gente identificou que têm discutido a questão da mobilidade. Volta no primeiro slide, né? Assim, por favor. Temos aqui a Prefeitura de Belo Horizonte, que é quem estabelece os contratos com as empresas de ônibus, Cetra BH, que é o Sindicato das Empresas de Ônibus, Sindipautras, Sindicato dos Suplementares, os movimentos sociais, aqui representados pelo Tarifa Zero, a Câmara Municipal de Belo Horizonte, os Ministérios Públicos de Minas Gerais e de Contas, que têm investigado, incidido também sobre o processo do transporte na nossa cidade. Pode passar? Bom, primeiro aqui reforçar, né, que a mobilidade urbana, quando ela funciona, e para ela funcionar numa cidade, ela tem que conseguir trabalhar com diferentes modais de transporte. A gente não pode seguir tendo um modelo de transporte construído apenas para os carros. Precisamos de uma mobilidade que consiga conjugar qualidade de mobilidade para pedestres, transporte coletivo em metrôs, em bondes, inclusive, o transporte em bicicleta, segurança dos motociclistas, transporte público em ônibus, transporte individual em carro, que é o mais caro, o mais prejudicial para a cidade, mas que também tem seu lugar, embora tenha sido tratado como, né, a forma de transporte da cidade, o transporte individual por veículos de carro. Ainda os táxis e os aplicativos, né, individuais, que têm feito aumentar, inclusive, a circulação de veículos individuais, que gastam mais combustível, enchem mais o trânsito, poluem mais o ar, e são soluções que vão levar a nossa cidade para um caminho de insustentabilidade, né? Então, a pergunta aí, como você circula em BH? E qual a forma de circulação que BH privilegia no seu ordenamento urbano, na sua política de mobilidade? Próximo slide. Então é isso, a estrutura de poder no trânsito, né? Os automóveis em BH. Em 45, nós tínhamos um automóvel para cada 100 mil habitantes. Em 81, nós tínhamos 20 automóveis para cada 100 mil habitantes. Em 2022, nós temos a proporção de 82 automóveis por 100 mil habitantes, ou seja, é muito carro circulando nas cidades brasileiras, é um caos muito grande do transporte, né? E aí nós temos uma contradição interna, né? Porque a situação do transporte é ruim,
para quem anda de carro, mas para também para o conjunto da sociedade. Então, o transporte individual ele deve ser substituído por uma forma de transporte coletivo, por outras formas de transporte mais conectadas. A população mais atingida por essa hegemonia dos carros é aquela população periférica, população negra, de mulheres, de pessoas de meia idade, que são impedidas de acessar a cidade, que é fruto do seu trabalho cotidiano. Pode passar, próximo slide. Bom, então aqui a gente tem algumas pesquisas que mostram como que o custo da mobilidade ela tem impactado de forma muito severa o orçamento das famílias brasileiras, a ponto que moradia e transporte consome 50% do orçamento dos brasileiros, como mostra o IBGE. Famílias que gastam mais com transporte do que com alimentação no Brasil, ou seja, um dos itens mais caros e que mais encarece o custo de vida da população é o transporte. E na composição dos gastos familiares, a gente vê aqui que quem, inclusive, mais gasta proporcionalmente ao seu salário com mobilidade urbana são as camadas mais pobres. Então, nós temos um modelo de transporte muito, muito injusto e que tem produzido fome, tem produzido desabrigamento, porque o recurso que não se gasta, que se gasta com transporte, poderia servir para melhorar a alimentação da população, poderia servir para garantir uma moradia mais adequada, ou outros direitos, como cultura, lazer e tudo mais, né? Então, peço para que passe o próximo slide. Bom, mobilidade, né? Os resultados observados nos mapas confirmam a hipótese de que a mobilidade parece contribuir para a desigualdade espacial, com bairros mais periféricos e de menor renda, com menos infraestrutura, piores calçadas, quase sem paradas de ônibus, menor acesso a transporte público como um serviço frequente e maior tempo de deslocamento a equipamentos de saúde de alta complexidade. Em recorte do serviço aos domingos e feriados, o pouco acesso a serviços frequentes se mostra ainda mais perverso. Então, a desigualdade no acesso à cidade, ela está hoje atravessada pelo nosso modelo de mobilidade, pela exclusão do transporte em BH e nas cidades brasileiras. Pode passar? Mas como se estrutura os serviços e o poder do transporte público em BH? Passa o próximo slide. Bom, nós temos, né, a situação assim, de que em Belo Horizonte nós temos, desde 2008, um contrato com as empresas de transporte público, que foi inclusive alvo da CPI da BH Trans aqui na nossa cidade, né, que colocou na mão de pequenos grupos de empresa as decisões e o controle sobre a forma de se movimentar pela cidade. Essa é a principal razão pela qual a gente tem um caos da mobilidade urbana. Além disso, nós passamos nos últimos anos por baixos investimentos na criação de outros modais de transporte, como ciclovias ou como metrôs, bondes, e favorecemos apenas o modelo rodoviarista, o modelo focado na mobilidade em rodovias, em ruas, favorecendo assim o transporte individual, e deveria fortalecer o transporte coletivo, mas não é o que acontece. Pode passar para o próximo slide. E essa é uma informação importante. Esse modelo de transporte que está em crise, ele fica, teoricamente, pelo contrato, ele se mantém até 2028. Não é possível a gente conviver com essa situação até 2028. Coloco aqui o próximo slide, que mostra, né, que hoje nós temos 4 consórcios que controlam o transporte na cidade, mas toda a operacionalização de recursos, o caixa das empresas, está numa outra empresa, num consórcio operacional que chama Transfácio. Todos esses consórcios e empresas de ônibus estão ligadas ao Cetra Belo Horizonte. A CPI da BH Trans mostrou que, inclusive, não houve livre concorrência o edital de 2008, né, que garantiu o contrato que vigora por tantos anos o transporte público. Então, aqui se configura um monopólio de serviço de transporte que determina
quais ônibus vão passar, onde vão passar, quanto que vão custar. Claro, sempre junto com a Prefeitura de Belo Horizonte, com a BH Trans, mas atuando, como a gente tem visto recentemente, com uma série de pressões, inclusive na Justiça, com a retirada de ônibus de circulação nos fins de semana e durante a semana, com superlotação dos ônibus durante a pandemia, entre outras medidas que são aplicadas pelas empresas de transporte e que não conseguem ser combatidas nem controladas pela Prefeitura de Belo Horizonte, justamente porque o modelo do contrato não permite à Prefeitura fazer mais do que aplicar multas que não estão sendo pagas e que não são solução para o transporte da cidade. Por isso tem se revelado fundamental a mudança no contrato de ônibus em Belo Horizonte. Né? A revisão desse contrato ou a extinção desse contrato, que é o que a gente tem defendido. Próximo slide. Como resultado, de novo, do contrato de 2008, nós temos Belo Horizonte com a passagem, uma das passagens mais caras do país. R$ 4,50 é a terceira passagem mais cara do país. E vale lembrar que o CETRA e as empresas de ônibus entraram com uma ação na Justiça para que a passagem aqui na nossa cidade aumente para R$ 5,75, o que faria com que Belo Horizonte tivesse um ônibus mais caro do Brasil. Pode passar? Esse é um mapa da evolução da tarifa de transporte em Belo Horizonte. Aqui a gente mostra, né, que o aumento do preço do transporte, inclusive, tem sido muito acima da inflação. A gente acompanha aqui na linha azul o gráfico de inflação. E a linha amarela mostra aqui os aumentos sucessivos no preço dos ônibus, que começam lá a menos de 50 centavos em 94 e chegam agora, em setembro de 2016, a R$ 4,50. Novos reajustes, né, não foram feitos há alguns anos pelo governo Calil. A gente sabe que existe uma pressão muito forte dos ônibus para que essa tarifa aumente. E é dever também da Câmara Municipal evitar o aumento do custo dos ônibus. Por isso, existem vários projetos de lei, inclusive, que estão tramitando aqui nessa casa. Pode passar? O valor total do contrato da Prefeitura, né, com as empresas de ônibus, que é um contrato, mais uma vez, repito, né, com validade de 2008 a 2028, é de 16 bilhões de reais. Então, nós estamos falando aqui de um contrato bilionário que fez muita gente lucrar. Até o momento, as empresas já lucraram 12 bilhões 641 milhões de reais em tarifas e hoje têm alegado que não estão conseguindo operar os seus lucros no sistema, o que tem feito a intensificação da piora do serviço, a retirada de linhas de ônibus da nossa cidade. Pode passar o próximo slide. E não podemos esquecer, né, gente, também de pensar que, para além do monopólio das empresas de transporte coletivo, nós temos aqui os suplementares, que funcionam de forma muito diferente. Lá não são consórcios, mas cada ônibus é uma permissão que, em geral, é dada para uma família, para uma microempresa, operar na cidade. Os permissionários do suplementar não têm sido tratados com igualdade pela Prefeitura de Belo Horizonte até então. E esse, sim, tem tido muita dificuldade de operar o transporte em crise, sem apoio da Prefeitura, sem uma busca, inclusive, pela ampliação de linhas. As linhas suplementares são aquelas que chegam nas vilas, nas favelas, nos bairros. A gente tinha, há poucos anos atrás, 300 suplementares em Belo Horizonte. Hoje nós temos 265 suplementares rodando na cidade, porque muitos não têm conseguido garantir a manutenção do seu serviço. O que a Prefeitura tem feito sobre isso? Ainda muito pouco. Tivemos, inclusive, uma reunião sobre isso na semana passada, para que a gente consiga construir uma mudança no tratamento dos suplementares na nossa cidade. Pode passar o próximo slide? Próximo slide aqui mostra, né, que, além dos suplementares serem tratados com desigualdade, hoje a forma de remuneração desse serviço ela é atravessada pela empresa Transfácio, que é vinculada às grandes empresas de ônibus da cidade de Belo Horizonte, que abocanham, inclusive, uma parte do recurso da tarifa. Então, esse é outro problema que nós estamos enfrentando na nossa cidade.
Acho que com isso, com essa apresentação, a gente pode voltar para a tela inicial, né? Pode cancelar a apresentação. A gente aqui apresentou esse início de audiência pública, né? Um pouco da crise do transporte na nossa cidade, para que a gente possa agora abrir aqui para os nossos convidados. Eu gostaria de começar convidando os movimentos populares, então inicio aqui convidando André Veloso, do Movimento Tarifa Zero, para fazer a sua fala. Gente, eu posso... Oi, Bela, tudo bem? Eu peço que você inverta, por favor, porque eu estou com uma questão de neném aqui, que vai demorar uns 2 minutinhos ainda, né, Cora? Claro, com certeza. Então eu vou iniciar aqui convidando o representante do IDEC. Peço para que se apresente e inicie sua fala também. O Instituto de Defesa Brasileiro de Defesa do Consumidor. Ei, gente, boa tarde, tudo bem? Todo mundo está me escutando direitinho? Estamos sim. Beleza. Então, meu nome é Ani, eu sou analista de mobilidade urbana no programa de mobilidade do IDEC, que é o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor. A gente fica sediado em São Paulo e o nosso programa debate mobilidade, questões federais, etc., e também acompanha alguns processos locais. Então, a gente tem acompanhado o processo de Belo Horizonte, né, desde que começou a CPI, e tem tentado participar, enfim, trazer algumas sugestões relevantes para, enfim, melhorar o que está acontecendo hoje, e especialmente para que a CPI produza resultados relevantes, tudo mais, etc. E aí, hoje, eu vou brevemente falar de 2 pontos. Eu queria primeiro falar sobre a proposta de subsídio que está em pauta agora. E eu queria comentar também sobre o que fazer com esse dinheiro exatamente. Assim. Então, eu vou tratar especificamente dessas 2 coisas. E aí, se alguém depois quiser fazer perguntas, enfim, a gente anota elas aqui. Então, é o seguinte, assim, o IDEC conduziu várias pesquisas, particularmente uma no ano passado, que foi sobre subsídios na pandemia. E no nosso levantamento a gente teve um número muito alto de cidades, mais de 100 cidades, que fizeram subsídios. Dentre as 100 maiores cidades do país, a maioria deu subsídio para o transporte, por conta da situação de crise e tudo mais. E os subsídios tiveram várias formas. Então, o que BH fez, por exemplo, de adiantar vale transporte é o modelo. Outras prefeituras, por exemplo, a Prefeitura de São Paulo pagou pela frota, enfim, você teve vários modelos de subsídio. O problema, que é absolutamente generalizado, que a gente viu nessa pesquisa, é o fato de que não há transparência sobre os subsídios concedidos. Então, algumas prefeituras não divulgam que estão concedendo subsídio, outras divulgam, mas não falam sobre valores, e outras ainda não divulgam nem falam sobre valores e as câmaras municipais descobrem, de repente, que isso aconteceu, assim, isso aconteceu em Londrina, que não é uma cidade pequena, enfim. E aí, o que que acontece? A partir dessa pesquisa, a gente elaborou, inclusive, um fluxograma de como conceder subsídios de maneira adequada, especialmente porque nas cidades que consideram subsídio, que falaram, olha, concedemos tanto dinheiro, etc. e tal, exigimos contrapartidas, não houve, em geral, nenhuma forma de monitorar e avaliar se essas contrapartidas foram factualmente realizadas. O que é um problema grave, porque o subsídio ele é uma transferência de renda do poder público, no caso, para um ente privado, que são as empresas operadoras, e sem nenhum tipo de contrapartida, nenhum tipo de controle, nenhum tipo de transparência, esse é o pior modelo possível de transferência de renda, porque não há nenhum controle sobre o que está sendo feito com esse dinheiro, e esse dinheiro são recursos públicos que são escassos. Então, é muito importante que se adeque um pouco a essa lógica. Então, assim, eu vou deixar o link da pesquisa aqui para vocês verem. Só que, e aí eu vou debater isso especificamente no caso de Belo Horizonte. Mas aí, antes disso, então, eu queria trazer aqui a questão do por que subsídio que a Prefeitura de Belo Horizonte está propondo, assim. A lei não foi, né, ela não chegou a tramitar, enfim, ela foi, né, demandou-se que ela fosse reescrita e tudo mais. E a questão é a seguinte, assim, eu acho que é muito importante que todo mundo nesta comissão esteja ciente do seguinte: não tem como a gente ter um transporte, não digo nem de qualidade absurda, mas de qualidade aceitável hoje,
sem ter subsídio. Isso não é possível de acontecer. E o que a gente tem hoje é o seguinte, assim, o modelo de subsidiar o transporte coletivo é o que temos no mundo. O Brasil é uma exceção a essa regra. No geral, o custo proporcional que as pessoas gastam com transporte em outros países é muito menor em relação ao seu poder de compras, porque o transporte é subsidiado, o que permite que as pessoas tenham mais facilidade de acesso a esse transporte, que é uma coisa fundamental, assim, né? A gente está falando de um direito constitucionalmente garantido, etc. e tal. Só que o que acontece? O nosso modelo hoje, ele remunera as operadoras por passageiro transportado, e a remuneração vem da tarifa, que é o dinheiro que o passageiro paga. Qual que é o problema? Como você remunera por passageiro transportado, você criou hoje um sistema de incentivos para quê? Para que as empresas reduzam seus custos, visto que elas já têm uma garantia de aumento dado pela fórmula paramétrica. O que acontece? O que é cortar custo para as empresas de ônibus hoje? É reduzir a qualidade. Cortar custo é reduzir viagem, reduzir linha, fundir linha, demitir cobrador, reduzir a presença de outros agentes de controle, de fiscalização e tudo mais. Hoje, na nossa situação, corte de custo é sobre isso, é redução de qualidade. E a gente está numa situação de redução dramática de qualidade. A gente tem ônibus que no pico passa de 20 em 20 minutos. Isso é completamente inaceitável, assim. E o que acontece? Esse modelo, ele já estava em crise, a gente viu um aprofundamento da crise na situação de pandemia, e ela requer uma solução que envolva o pagamento de subsídio. E aí aqui a gente tem alguns argumentos que eu acho que é importante colocar, porque não é que eu acordei um dia de manhã e falei, putz, subsídio, né? Excelente ideia, acho assim. Nós estamos falando de um debate específico, assim, que tem uma base, uma constituição, etc. e tal, e um fundamento claro. Então a gente tem uma questão primeira que está no campo do direito constitucional, assim, dos princípios, que é a mobilidade urbana, se a gente considera ela um conjunto de ações e não um conjunto de coisas, tipo, não um conjunto de ônibus, bicicletas e carros, mas um conjunto de formas de deslocamento, ela é direito de todos e dever do Estado. Mas, principalmente, todo mundo, mesmo que não anda de ônibus, se beneficia de uma mobilidade urbana eficiente. Se você não anda de ônibus, alguém que trabalha com você anda de ônibus, alguém que trabalha para você anda de ônibus, alguém da sua família ou alguém do seu círculo anda de ônibus. Todo mundo necessita se locomover e se deslocar. Então, uma mobilidade eficiente é boa para todas as pessoas. Por isso, todo mundo deveria contribuir com seu financiamento. Esse é um fundamento de direito constitucional básico sobre o porquê que a gente tem que ter subsídio. Todas as demais prestações de serviço público são assim. Todos nós pagamos coletivamente, quem tem mais paga mais, quem tem menos paga menos, e quem não tem não paga nada. É assim que a gente constitui esse sistema, dentro de uma lógica, inclusive, de expansão e de redução das desigualdades sociais e socioespaciais, principalmente. Então, tudo bem. A outra questão que a gente trata aqui no sentido do subsídio é a seguinte. A lógica de pagamento por passageiro e tarifa no modelo de hoje, ela faz com que perde-se qualidade, diminui o número de passageiros, logo aumenta sobre esses passageiros remanescentes a pressão pelo aumento tarifário, é o que a vereadora Bela estava mostrando na apresentação. Esse problema, ele se exacerbou muito na pandemia e a gente tem dois fenômenos concomitantes muito graves. Um, que é a qualidade piora tão catastroficamente que quem pode e tem alternativas adota outros meios de transporte. E isso é um problema em si. E o outro problema são as pessoas que são excluídas do sistema de transporte. A gente está numa situação de crise econômica, redução do trabalho formal, logo redução do vale transporte. Então, pessoas que trabalham informalmente, que trabalham de maneira intermitente ou que não trabalham e estão procurando emprego, não tem vale transporte. A gente está condenando as pessoas à imobilidade e à piora da exclusão socioespacial, que é uma praga social de grandes dimensões. Não está só na mão do transporte, é verdade, mas compõe. Então, o que acontece? Um modelo de subsídio, ele requer que a gente mude a forma que a gente paga. Então, mesmo que a gente não tenha um subsídio total, que é a tarifa zero, se a gente tem um subsídio, a gente reduz a pressão sobre os usuários. Um exemplo disso, historicamente, na cidade de Belo Horizonte, é o metrô. O metrô, quando ele custava R$ 1,80, ele chegou a ponto de ter capacidade de ocupação máxima, preenchida, completa. Ao contrário do sistema de ônibus,
o metrô seguiu tendo aumento de passageiros, mesmo não tendo tido nenhuma expansão de linha. Houve troca de trens e sistema de frenagem, que é importante, ele vai mais rápido. Mas isso não são expansões estruturais, e ele aumentou o número de passageiros na contramão de todos os demais modais de transporte coletivo, porque ele é barato. E ele é barato porque ele é subsidiado, o que significa que a maior parte do dinheiro para cobrir aqueles custos vem dos cofres públicos. A tarifa da CBTU compõe talvez 30% do dinheiro total que ela possui, o que é bom para o passageiro. É importante que se tenha acesso à cidade. O que aconteceu com o aumento tarifário do metrô? Caiu drasticamente o número de passageiros. E essas pessoas, elas não têm alternativa, elas foram excluídas do sistema de transporte, elas estão imóveis agora. Isso é um problema que a gente precisa resolver agora. E a vantagem do subsídio é essa: você consegue planejar um modelo de sistema em expansão. Então, por exemplo, o Jefferson está aqui, né, representante dos suplementares, e um modelo de subsídio é, por exemplo, o que permite que os suplementares cresçam, que a gente tenha novas licitações, que a gente tenha mais ônibus, que a gente tenha mais permissionários, porque a gente quer que aumente o número de passageiros de ônibus. A gente quer não só atender as pessoas que estão no sistema agora, a gente quer trazer pessoas para dentro, a gente quer reduzir o número de viagens de carro para reduzir a poluição e reduzir os acidentes. Isso não se faz sem subsídio, porque é necessário expandir o sistema. E hoje, o empresário de ônibus não tem nenhum interesse, nem nenhum incentivo para a expansão do sistema. Pelo contrário, o método de pagamento por passageiro incentiva, como eu estava falando, a redução da oferta. Com 10 anos de contrato, hoje é matemático e científico que a gente teve uma situação de precarização do sistema. Não tem cobrador, mesmo tendo uma lei que exige a presença dos cobradores, isso é ilegalidade pura e simples. Tipo assim, estamos diante do cometer crimes diariamente, todos os dias, na nossa cara, assim. Não tem cobrador. A produção quilométrica caiu drasticamente, e não é que a cidade encolheu nem nada, pelo contrário. Então, o que a gente tem hoje, e a tarifa só fez aumentar. Então, o que a gente tem hoje é uma situação que não se sustenta. E eu acho que é muito importante a gente entender, como pessoas que debatem cidade, seja na moradia, seja no transporte, seja no meio ambiente, qualquer das setoriais dentro do grande guarda-chuva de direito à cidade, que se a gente não tiver uma constituição de mobilidade de qualidade, capaz de gerar um desenvolvimento sustentado dessa cidade, ela vai parar. As pessoas vão ficar imobilizadas. A gente não tem outra saída. A gente tem problemas hoje de poluição muito graves. Os acidentes de carro e a poluição respiratória e sonora matam pessoas todos os anos. Isso é um problema real. O gasto que se tem com a saúde pública por conta desse problema é um dinheiro não trivial, sem contar as sequelas que isso deixa, famílias destroçadas, pessoas traumatizadas, etc. e tal. A gente necessita resolver esse problema. Resolver esse problema significa ampliar o transporte público e fazê-lo planejando sua ampliação constante. Para isso, tem que ter subsídio. Sem subsídio, a gente não vai para frente. Não tem como a gente jogar nas costas da população, que é, em geral, mais pobre, mais vulnerável, o preço do funcionamento da mobilidade urbana. Inclusive porque a gente já está fazendo isso e não é que funciona. Não é que, tipo assim, a tarifa é cara, mas o transporte é ótimo, excelente, de qualidade, maravilhoso, etc. Não, ele é ruim. As pessoas não andam de ônibus. Se elas podem, elas não andam de ônibus. Eu, que sou uma pessoa emocionada, que gosta de andar de ônibus e ficar vendo a chuva na janela, sofro. E se eu posso, eu não faço isso, entendeu? Eu faço porque eu não tenho carro, nem carteira, nem dinheiro, enfim. Mas a questão é essa. A gente tem um problema grave nesse sentido, que a gente precisa de resolver agora. Por isso, tem de haver subsídios. A gente tem toda uma... E aí eu vou concluindo. A gente tem toda uma literatura já de análise de subsídio. Eu vou deixar aqui o link da nossa pesquisa, inclusive, para ter esse fluxograma de como conceder subsídios. E aí eu entro no seguinte. É responsabilidade da prefeitura, enquanto poder executivo, criar um sistema de subsídios. E é responsabilidade da Câmara, enquanto poder legislativo, debater qual subsídio, qual a sua forma e, principalmente, quais os instrumentos de fiscalização e participação popular. Porque a mobilidade urbana, enquanto conjunto de ações, é um direito coletivo. Logo, nós, a coletividade, é que temos que construir e fiscalizar. E a parte da coletividade que detém o poder institucional, que são vocês, é quem tem que criar sistemas de fiscalização. E aí, isso requer uma nova forma de remuneração das empresas operadoras, requer que as empresas operadoras tenham menos controle sobre o sistema. Todos nós assistimos a CPI, todos nós ficamos horrorizados com o que a gente viu ali, não precisa nem de repetir, mas tem que saber.
sair do monopólio completo e absoluto das empresas de ônibus. Nós é que somos a mobilidade urbana, nós é que temos que decidir. E para isso, é fundamental pressionar a prefeitura para que ela faça um bom trabalho. É possível a gente ter subsídio com transparência e não jogar dinheiro na fogueira das empresas. A gente pode ter garagem pública, a gente pode ter mais lotes, a gente pode ter melhores sistemas de entrada, a gente pode ter remuneração das empresas via frota para a prefeitura ser dona de parte da frota e não deixar o ativo de capital somente nas empresas de ônibus. A gente pode ter uma lógica de aluguel de frota, como é em Santiago e Bogotá. Isso já está acontecendo em vários lugares do mundo. Isso não é uma coisa absolutamente fora da realidade. Aliás, nós estamos atrasados. Tudo isso, eu ressalto isso e aí eu termino de falar, está na escala do possível. Eu estou acostumado no meu trabalho a lidar muitas vezes com um senso de distância, de utopia em alguma escala das coisas que a gente propõe, dado o quão distantes elas são da realidade. A realidade é muito terrível mesmo, o ônibus é caro e ruim. Mas está ao nosso alcance fazer com que ele seja bom e barato. Isso está plenamente ao nosso alcance. A gente tem capacidade, a gente tem conhecimento, a gente tem construção de política pública, a gente tem construção de movimentos sociais, de organizações da sociedade civil e de uma expertise política e técnica, porque essas duas coisas nunca são separadas, e dá para fazer. Dá para a Câmara fazer um debate amplo, propor, e dá para a gente pressionar a prefeitura para fazer isso acontecer. Então, eu agradeço mais uma vez pelo espaço que me foi concedido aqui. Eu, mais uma vez, coloco o IDEC à total disposição dessa comissão e da Câmara de Vereadores em geral para poder, enfim, conversar, precisando de contatos, estudos, trabalhos, etc. e tal. Estamos às ordens. Muito obrigada. Obrigada, Ani. Obrigada pela sua fala. Acho que você traz aqui um ponto muito importante, né? Assim, busão bom e barato, ele requer subsídio e controle social e público. Subsidiar para ser barato, mas controlar para que, de fato, esse subsídio se reverta num transporte melhor. Por isso, discutir o modelo de subsídio é muito importante. E reforça aqui o papel dessa casa, né? A Câmara Municipal, no mês de março, tem assistido o caos do transporte sem votar sequer um requerimento sobre os projetos de lei que estavam sendo propostos pela Prefeitura. Nós temos dois projetos que foram entregues aqui pela Câmara Municipal. Um projeto que cria o Auxílio Transporte Belo Horizonte, que visa inserir no sistema de transporte aqueles que ou estão excluídos desse sistema, que são as famílias pobres, extremamente pobres, ou outras que precisam se movimentar para adquirir direitos como a saúde, né? Como, por exemplo, para tratamento de câncer, tratamento oncológico, né? Esse projeto foi arquivado aqui pela Comissão de Legislação e Justiça e até agora não tivemos ainda a oportunidade de apreciar e votar em plenário o recurso a esse arquivamento. E temos o projeto de lei enviado pela Prefeitura de subsídio, que ainda não pudemos ler, porque foi devolvido pela Câmara Municipal por questões técnicas, mas a gente espera que seja reapresentado o mais rápido possível. Impossível não é pensar soluções para o transporte, impossível é as coisas ficarem como está. Cada dia pior, cada dia menos ônibus na rua, cada dia ônibus mais lotado, cada dia tarifa mais insustentável para a população. Obrigada pela sua fala. Queria agora chamar o André, que conseguiu um tempo ali de respiro da tarefa de pai, então vamos aproveitar esse tempo. André Veloso, do Movimento Tarifa Zero. Tadinha, obrigado, Bela. A neném está começando na creche hoje. Coitada. Bom dia, boa tarde a todo mundo. Eu vou pedir licença para... Agradeço o convite, vou pedir licença para apresentar a tela, tá bom? Tudo bem? Com certeza, pode apresentar. Tá, então... Vocês estão vendo aí o site do Tarifa Zero? Eu compartilhei a tela certa, essa é a pergunta. Compartilhou sim. Tá, obrigado. Então, meu nome é André, cumprimento todo mundo que está aqui na mesa, o diretor de planejamento do BH Trans. Espero que a gente possa ter um debate aqui consequente. E aqui o que eu estou mostrando aqui na tela é o site. Meu nome é André, eu sou do Movimento Tarifa Zero BH. Eu também integro nossa BH, mas hoje eu estou falando pelo Movimento Tarifa Zero. E esse site bonitinho aqui é o site do nosso movimento. Tem várias coisas interessantes aqui. Mas eu queria mostrar, quando você clica aqui na aba Projetos, tem um projeto aqui chamado Cadê Meu Busão?
que foi lançado ano passado, na raça, né? A gente fez ele de maneira voluntária, apenas com o apoio de recursos da Fundação Rosa Luxemburgo, para a gente conseguir pagar o site, algumas outras coisas aqui. E apesar do diálogo que a gente teve por e-mail com a BH Trans, a BH Trans não a gente não conseguiu chegar numa tipo, em algo razoável a mais do que a gente gostaria de fazer. Então a gente tem essa funcionalidade aqui em especial, que é mostrando a frota circulante da cidade na faixa, em cada faixa horária. E aí, se vocês verem aqui, ontem, dia 20 de num domingo, no dia 20 de março, a gente teve no horário de pico da manhã 26% da frota, que já é uma frota que perdeu 700 veículos, né, começou em 2008 com 3.048 veículos, antes da pandemia estava em 2.857, agora está em 2.300, e a gente teve 26% dessa frota empenhada no máximo ontem, né? E se você pega os horários de meia-noite às 4 da manhã, depois das 8 da noite, aí já é a barbárie total, assim. Quem conseguir pegar ônibus, agradeça por ter conseguido, que é um favor que as empresas de ônibus estão fazendo para você, praticamente. E é um pouco que a Anny disse aqui pelo IDEC, que tem feito esse trabalho fundamental de acompanhar uma visão municipal de algo que, né, de algo que deveria ter uma coordenação federal e uma coordenação a nível dos estados, deveria ter um pacto federativo e não tem. Então a gente fica com os municípios à mercê. Só que a gente não está falando aqui, no caso de Belo Horizonte, de um município com baixa capacidade fiscal, com um orçamento pequeno, nem com incapacidade técnica, né? Na verdade, assim, qualquer técnico em transporte que hoje trabalha na BH Trans, qualquer técnico formado, por exemplo, no Cefet, sabe hoje pegar o sistema de ônibus de Belo Horizonte e fazer o cálculo de uma, o que a gente chama de cálculo J-POT, né, da planilha J-POT, pegar toda a quilometragem produzida, ou o preço dos insumos atualmente, e falar o quanto que deveria, que esse sistema deveria estar gastando mês a mês, ou semana a semana, ou dia a dia, dependendo do grau de detalhamento. Isso não é uma coisa difícil de ser feita, isso é uma coisa que é ensinada no curso técnico, também é ensinada na engenharia de transportes. E a gente se encontra num vórtex, num momento de contradição aqui, porque o que acontece, assim, o instrumento que a gente tem de controle do transporte público hoje, ele abdica totalmente do poder público e passa totalmente esse poder para as empresas de ônibus, principalmente para o SETRA, o Sindicato das Empresas de Ônibus, mas formalmente para a Transfácio, que é o consórcio operacional dos quatro consórcios operadores desde 2008. E aí o que acontece, como a Anny já colocou aqui, mas a gente está querendo mostrar em números, né, e isso é evidente todos os dias, é que as empresas, como elas só recebem, elas têm todo o controle da receita tarifária delas, né? Essa receita, ela não passa por nenhum mecanismo de controle por parte da prefeitura. A prefeitura não tem que dar aval de nada para que essa receita seja embolsada pelas empresas de ônibus, ela não controla esse recurso. Então, as empresas têm todo o controle da receita tarifária, elas têm o controle do sistema de bilhetagem operacional e, principalmente, elas recebem por passageiro pagante e não por nenhuma outra forma de remuneração, né? Como em São Paulo, a remuneração é por custo incorrido. Na maior parte das cidades que se preocupam com o transporte público, a remuneração é por custo incorrido, porque a gente não tem como dimensionar o transporte por passageiro pagante. Se a gente fizer isso, o que vai acontecer é o que está acontecendo em Belo Horizonte, que é as empresas estão deliberadamente retirando de circulação todos os veículos, todas as viagens que dão prejuízo para elas. Se elas podem fazer isso, elas vão fazer. Então, assim, a viagem assim, a viagem do horário de pico, que está lotado de gente, ela paga e dá lucro para a empresa de ônibus, o tanto de gente que está lá e rodou a catraca e paga o passagem. Agora, a viagem das 3 da tarde,
A viagem das 8 da noite, a viagem das 11 horas, e nem se fala a viagem das madrugadas, o número de passageiros que está lá presente não paga o custo dessa viagem. Então, o que acontece é que existe uma redução que tem um verniz de ser acordado entre BH Trans e Setra, mas na verdade é totalmente unilateral por parte do Setra do quadro de horários. E além dessa redução formal do quadro de horários, que impede que a gente veja nos indicadores que está havendo um descumprimento de viagens, porque as viagens passam a ser formalmente de meia e meia hora ou de 40 em 40 minutos. Além dessas, ainda existem as janeladas. Quem nunca esteve num ponto de ônibus e viu o ônibus passar direto porque estava lotado, ou passar direto ou não passar, todo mundo que já passou por isso sabe o que eu estou falando aqui. E isso tem acontecido de maneira muito mais sistemática, e de uma maneira que indica uma forma de lockout das empresas de ônibus contra, dá indícios disso, né? Contra a população. Ou seja, eles estão retirando veículos de circulação para pressionar a prefeitura a fazer, enfim, a vontade deles. E o que acontece é que a gente não tem uma prefeitura. Né? E eu queria muito que que o novo presidente da BH Trans, que acumula aparentemente a diretoria de transporte público, tivesse aqui para poder debater com a gente, porque a gente não tem nenhum indicador de postura da Prefeitura de Belo Horizonte de fazer qualquer tipo de enfrentamento às empresas de ônibus. Né? As empresas estão com a faca no pescoço falando que a tarifa pode aumentar para 5,75, e fora isso, elas não dão nenhum indicativo de negociação. Na verdade, assim, qualquer hora que vocês forem olhar jornal, vocês vão ver reclamação sobre número de veículos em circulação, sobre atraso, sobre lotação, sobre qualidade dos ônibus, sobre ausência de trocador, e não tem nenhum esforço da BH Trans para solucionar isso. Então, quando a gente tem uma coluna no Brasil de Fato, e é isso que a vereadora Bela colocou aqui, a gente tem. Colocando esses três projetos de lei que estão em votação, ou que estão em algum ponto de votação, de tramitação da casa, né? Então a gente tem o veto que não foi votado, o veto feito pelo prefeito, e da taxa de custo de gerenciamento operacional às empresas de ônibus, que não foi votado, que está trancando a pauta e vai ser o primeiro ponto a ser votado em abril. Isso aí. Renderia para a prefeitura cerca de 50 milhões de reais por ano, dependendo de como isso for colocado. Além disso, a gente tem esse adiantamento de vale transporte feito pela prefeitura de maneira obscura, que fez com que as empresas agora estejam devendo 220 milhões de reais para a prefeitura de Belo Horizonte, e os únicos que estão pagando são os nossos amigos aqui do transporte suplementar, eles são os únicos que estão pagando religiosamente, no caso, a Transfácil. Aí a Transfácil não paga a Prefeitura de Belo Horizonte e tem essa proposta de que isso seja revertido em tarifa social para uma série de categorias, mas que renderia mais ou menos, atenderia mais ou menos 100, 200 mil famílias, né, por aí. E, por último, o subsídio é um passo importante. Que a prefeitura reconheça e se disponha a fornecer 156 milhões de reais para as empresas, para financiar o transporte em Belo Horizonte. Agora, para encerrar a tabela, eu repito aqui, porque não é possível, não é possível. Eu li a nota técnica assinada pela Desuit, e enfim, e representando a BH Trans, não é possível que não tenha um técnico em transporte aí que não consiga criticar essa nota. Assim, eu vou colocar enfim, a má qualidade da nota técnica, a má qualidade da proposta em alguma manobra política, porque eu não quero acreditar que a BH Trans vai se prestar esse papel de tanta incompetência, porque você não pode. A forma como é calculado o subsídio, como é projetado o número de passageiros, já está errada. Ela é aquém do que ela deveria ser feita.
A ideia de se manter um subsídio num sistema de remuneração por passageiros é totalmente estapafúrdia, é totalmente contraditória e não existe nenhum pedido de contrapartida. Na prática, hoje a prefeitura daria 156 milhões de reais para as empresas de ônibus, as empresas de ônibus poderiam manter todas as linhas como elas estão, todo o quadro de horários como eles estão, e não aumentar a frota, não voltar com o cobrador e informalmente abaixar 20 centavos da tarifa, que significa lá na frente retirar mais veículos e não resolver o sistema. Então, assim, o que a gente pede como movimento, e a gente tem falado isso há muito, muito tempo, é que o contrato seja revisto. Assim, a gente não está falando uma coisa aqui que é uma coisa, o movimento tarifa zero, comunista, marxista, leninista, maoísta, pegou em armas e está apontando na cabeça do prefeito uma proposta absolutamente radical. Se vocês forem no Rio de Janeiro, na prefeitura do Eduardo Paes, ele encampou o BRT e está desapropriando, ele está pegando o sistema de bilhetagem eletrônica para ser controlado pela prefeitura e está desapropriando as empresas de ônibus para conseguir operar o sistema. A gente não está falando de ninguém aqui radical. Então, assim, não é possível que a prefeitura não tenha essa capacidade de enfrentamento às empresas de ônibus. É isso que a gente pede. Obrigado. É isso aí. Obrigado, Ben. Eu que agradeço, André. Queria agora reforçar, né, que esses três projetos de lei que o André menciona estão suspensos na Câmara. Um deles, né, que foi o fim da isenção de impostos e pagamento de taxa operacional pelas empresas de ônibus, foi vetado pela Prefeitura e o veto está para ser apreciado em plenário, o que não foi feito no mês de março. Esperamos que em abril a pauta seja destravada, porque são pontos importantes para, inclusive, consolidar a questão do transporte na cidade. Temos o recurso ao projeto da tarifa social, que foi arquivado pela CLJ, mas que precisa voltar à discussão aqui pela Câmara Municipal. É dever da Câmara Municipal dar destinação aos 220 milhões que a Prefeitura antecipou em passagem para as empresas de ônibus. Caso contrário, esse dinheiro pode acabar ficando no bolso dos empresários e ser parte de algum acordo mais para frente. O que nós não queremos, queremos mais pessoas podendo andar de ônibus na cidade. Isso é bom para a população, isso é bom para a economia. E o projeto do subsídio, que de fato, né, André, precisa muito ser aprimorado. É fundamental que esse subsídio venha e venha rápido para a nossa cidade. Mas a gente tem que ver como é que isso pode ser uma oportunidade para se garantir mais controle sobre o sistema de transporte. Vamos relembrar aí 2013, né? Como forma de reduzir a passagem de ônibus, também em 20 centavos, a Prefeitura de Belo Horizonte e a Câmara aprovaram a isenção do ISSQN do CGO. A passagem reduziu em 20 centavos, mas depois teve um aumento astronômico nos dois anos seguintes, né? E foi aumentando progressivamente, sem que nada pudesse ser controlado por parte da Prefeitura de Belo Horizonte, né? De lá para cá foi só retirada de cobradores e retirada de ônibus de circulação. E quando você mostra, né, que no dia de ontem, domingo, a gente tinha apenas 15% da frota em circulação, a gente vê que, de fato, é o direito completo da população à cidade que vem sendo negado pelas empresas de ônibus. Obrigada pela sua fala. Queria agora aqui chamar o Chiquinho Maciel, representante da UTC. Chiquinho foi também convidado para essa audiência pública, embora posterior à aprovação do requerimento, né? Mas é um dos nossos convidados para hoje. Chiquinho, com a palavra. Boa tarde, Bela. Boa tarde, vereador Nicolas, Miltinho, demais vereadores aí da comissão. Boa tarde, meus colegas aí de movimento social, André Veloso, Andi, saudade de você, Jefferson, PH Trans, todo mundo. Eu serei muito breve, porque o André Veloso e a Andi facilitaram muito a minha vida, contemplaram muito do que eu queria expor aqui,
Então, eu gostaria apenas de reforçar, enquanto presidente da AUTC, Associação dos Usuários de Transporte Coletivo da Grande Belo Horizonte, dizer que o usuário do transporte coletivo, ele tem pressa hoje, ele tem pressa para a solução dessa tragédia, dessa catástrofe, desse caos e dessa crise. E nós temos dúvida também se essa crise não é um projeto e que esse projeto precisa ser enfrentado com um outro projeto de cidade, um outro projeto de mobilidade. Pelo visto, não bastou a extinção da empresa BH Trans e a criação da CEMOB. Não alterou absolutamente em nada do ponto de vista do efeito na cidade. Para nós, a comissão parlamentar de inquérito falou muito grosso com a história da BH Trans, com os trabalhadores e trabalhadoras da empresa de transporte trans, reconhecida internacionalmente, premiada em várias partes do mundo, e falou muito fino com as empresas de ônibus. Não avançou em nada sobre as empresas de ônibus. E sobre, consequentemente, sobre a operação do sistema. Quer dizer, não alterou essa crise que foi tão bem elucidada, desenhada e mostrada aqui pelo André Veloso e pela ANI. Então, nós queremos reforçar aqui a importância imediata do subsídio. Concordamos com todos os adjetivos que ele deve estar trazendo nele, mas o transporte coletivo, ele não beneficia só o usuário que passa na roleta e paga pela tarifa. Isso é um absurdo. O comércio ganha, a indústria ganha, os serviços ganham, a especulação imobiliária é a maior beneficiária com o transporte coletivo, porque é só o usuário que paga na roleta. A questão da redução da tarifa, ela é fundamental. A questão do auxílio transporte, gente, isso é tão líquido e certo. O problema é que tem uma guerra hoje estabelecida, e aí eu não estou falando da Rússia, né? E nem lá da Ucrânia. Eu estou dizendo dessa guerra entre a Câmara Municipal e a Prefeitura de Belo Horizonte, que só está sacrificando cada vez mais o usuário de transporte coletivo. É importante resolver essa polêmica politicamente para não vitimar mais isso. Nós temos 6 cartões próximo à região metropolitana de Belo Horizonte. 6 cartões, não é só o Ótimo e o BH Bus, não, que não se comunicam, que não se dialogam, não há interação física e tarifária. Portanto, é fundamental que a gente construa isso. Sobre a questão da isenção, né? Ô, gente, nós não temos ilusão, o usuário de transporte coletivo não tem ilusão que ao voltar os 2% de CGO e os 2% de SQN vai sair do bolso do usuário. Vai sair do bolso do usuário, assim como era, e que para reduzir 20 centavos só se reduziu, mesmo com toda aquela luta nacional que teve, né? Não são pelos 20 centavos, mesmo com toda a mobilização, só reduziu porque tirou os 2%. De ISSQN e do CGO. O Jefferson não vai deixar mentir, não, gente. São 20 anos de suplementar na cidade de Belo Horizonte. Começou com 300 ônibus e hoje está com 275. Aquilo que era o mais interessante do ponto de vista da democratização, do direito à mobilidade urbana, ao transporte coletivo, que é atender as periferias da periferia, ficou estagnado. Ele sofreu o mesmo problema do metrô. Ele não expandiu. Há 40 anos o metrô é seguro ali para não acontecer. E nós precisamos
desse metrô para solucionar o problema. Quero dizer, Bela, da importância dessa sua iniciativa, né? Acho que a Câmara precisa entender que institucionalmente a Câmara como um todo tem que dialogar com essa cidade, porque ou a gente encontra o caminho, ou essa crise pode ter consequências catastróficas. As estações de ônibus estão insuportáveis. Os ônibus estão superlotados. Com essa greve justa e legítima dos trabalhadores do metrô essa semana, piorou ainda mais a situação. A superlotação aumentou ainda mais. E não se faz absolutamente nada para enfrentar isso. E não é só nos ônibus, não. Eu assisti hoje, todo o trânsito, o anel rodoviário, dos principais corredores da cidade, sofreram o impacto que as pessoas optaram por pegar o carro e tentar sobreviver nessa selva, nessa tragédia. Portanto, subsídio já, redução da tarifa, auxílio transporte, integração, fim da superlotação, fim do descumprimento do quadro de horário e fim dos maus tratos aos usuários. Muito obrigado pela oportunidade. A gente continua aí na luta. Nós vamos continuar visitando as estações de ônibus e de metrô de Belo Horizonte. Depois iremos às estações da região metropolitana e queremos levar esse subsídio aí ao gabinete da vereadora Bela e da gabinetona, que nós sabemos que esse mandato tem um sério e forte compromisso com a luta do povo dessa cidade. Grande abraço, Bela. Obrigado, Chiquinho. Obrigado. Também queria parabenizar o papel que o movimento, que a associação tem tido na luta na cidade, né? Quem passa ali pela Praça 7 vem vendo esses slogans, né? Tarifa social já, subsídio com controle social já, que é uma luta dos usuários. E embora o transporte seja um tema difícil, às vezes um pouco técnico, né? A gente sabe que é muito simples dialogar com a população. É simples dialogar com ela. Se ter ônibus funcionando na cidade fortalece a economia, fortalece, inclusive o setor imobiliário, fortalece todo mundo, por quê? Que só o usuário paga, representando com isso, né, às vezes 30% do seu orçamento, como acontece com as mulheres negras. Achei muito importante sua fala. Queria apenas destacar que sobre o projeto do ISSQN, né, que isenção de CGO, o fim dessa isenção pode significar um aumento da tarifa de ônibus se, primeiro, não para esse ano, porque qualquer medida que incide sobre impostos não incide sobre esse ano, pode significar para o ano que vem, se a gente não tiver um novo entendimento pela Prefeitura de Belo Horizonte. Porque eu reforço que o que aconteceu foi o seguinte, essa isenção foi dada sem exigência de contrapartidas pelas empresas de ônibus. Porque a contrapartida que foi exigida, que era a redução em 20 centavos da tarifa, não se sustentou por poucos meses, pouquíssimos meses. A passagem teve um aumento astronômico nos 2 anos seguintes, em 10 vezes o preço que tinha sido descontado da tarifa. Portanto, né, eu acho que o que a gente está querendo discutir é que isenção de imposto e subsídio tem que vir acompanhada de contrapartida. Tem que vir acompanhada de controle social e público. Essa é uma audiência muito importante, escutar de vocês isso é muito importante. Eu gostaria que o conjunto da Câmara Municipal, inclusive, estivesse aqui, porque não há nada mais importante para discutir na cidade hoje do que a situação do transporte, que impacta o cotidiano de toda a população. Obrigada pela sua fala. Vou chamar agora a companheira Luana Costa, representante do movimento Nossa BH. Mas, vocês me ouvem, me veem direitinho? Escutamos. Ei, Luana, bem-vinda. Obrigada por ter topado o convite. Certo. Então, primeiramente, eu quero pedir licença, agradecer em nome da Bela aí pelo convite e dizer que é extremamente importante para mim estar aqui hoje, né, para o movimento Nossa BH participar dessa audiência dentro da Comissão de Direitos Humanos, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor. Eu me chamo Luana, tenho atuado com articulação de rede, mobilização no movimento Nossa BH, que é uma instituição que atua desde 2018 aqui na cidade,
levando adiante principalmente a pauta da mobilidade urbana, né, fazendo inclusive força de controle sobre o plano da implementação, né, e acompanhamento do plano de mobilidade da cidade, e fomentando, né, uma rede de atores, de atrizes, para que a gente discuta a mobilidade sobre uma outra perspectiva. Eu quero reforçar aqui, endossar, inclusive, as falas que me antecederam. Fica mais fácil, sim, como disse o Chiquinho, depois da fala da Ani, do André, e a sua também, Bela, dizer que a lógica ela precisa ser discutida, né? A gente vive um espaço urbano que é completamente desigual, né? Então, assim, o transporte público, ele também reforça essa desigualdade, né? Esse apartheid que a gente vive nas cidades. E aí, nas cidades brasileiras, né? Belo Horizonte é uma cidade em que a desigualdade também é muito gritante e latente, né? Somos nós, as mulheres pretas, que estamos substancialmente dentro do transporte público, né? A gente está na calçada e a gente está no ônibus e no metrô. E é muito engraçado perceber por que que a gente não estuda, né? Por que que a BH Trans não faz esse esforço de estudo, de compreender, inclusive, que população é essa que está sendo transportada no transporte público da cidade. Bom, a gente tem a resposta, né? A gente sabe disso, né? Embora aí existe uma negativa, né, de escuta do outro lado de lá, mas a gente sabe a cor, né, que a desigualdade urbana ela carrega. O transporte público, sendo essencialmente, né, essencialmente o que garante, né, a locomoção das pessoas na cidade, a gente pode dizer que ele também está estruturado por toda uma lógica que é racista. E é por isso que a gente discute o transporte sempre na perspectiva da econômica, né? A gente não discute o transporte como direito, né? Como direito humano. Por isso que é muito importante estar aqui nessa comissão hoje para a gente começar a tratar o transporte como direito, né, Bela? Para que os vereadores, inclusive, façam coro a essa discussão, né? De que o transporte é direito, está garantido na nossa Constituição, né? Assim como a saúde e a educação, mas, infelizmente, ele ainda vive aprisionado, né, na lógica racista da sua operação, né? Então, a gente tem empresários que controlam todo o sistema, né? Um sistema que é perverso. Só para citar aqui como um exemplo, o André está aqui, ele não deixa mentir, porque que a gente tem reforçado, inclusive, a discussão da mobilidade como direito, né? Uma mobilidade que seja antirracista, porque, um exemplo, a lógica, inclusive, que rege o cálculo da passagem do ônibus, né, que é um esqueminha, um índice de passageiros por quilômetro, né? Essa fórmula de cálculo, ela diz que a passagem é calculada de forma a cobrar mais de quem mora longe, de quem recebe menos e de quem tem a renda mais variável. Então, assim, Chiquinho disse, trouxe isso aí também, né? Torna muito lucrativo esse sistema, né? Por que que a gente discute sempre pelo viés econômico o transporte público e a mobilidade urbana? Porque é muito lucrativo, né? É razoável para que empresários de ônibus entulhem pessoas dentro de um busão, porque isso gera lucro, né? Então, nesse sentido, em 2019... o movimento Nossa BH iniciou a construção de um documento que se chama Mapa das Desigualdades. Você até trouxe um trechinho dele no início da sua fala, Bela. Inclusive para discutir isso com uma rede aqui de outros grupos e coletivos na cidade, né? Entender, inclusive, quais são esses corpos que estão ou não estão autorizados a usufruir dos espaços públicos. Porque é isso que a mobilidade é capaz, né? De garantir o acesso a outros diversos direitos ou de cercear uma parcela significativa da população pelo não acesso, né? Pelo limite da sua circulação e da sua experiência e vivência na cidade. A lógica, gente, ela é realmente perversa, cruel, é escravocrata ainda. Os nossos ônibus, eles são negreiros, né? Estão transportando gente preta o tempo inteiro, entulhada, é ruim, a Ani já disse isso, é ruim, é caro, compromete, inclusive, a renda de uma parcela significativa da população, que é essencialmente mulher e preta.
como pagar por essa passagem? Como ainda essas famílias têm conseguido arcar com o valor disso, né? A gente está no meio de uma pandemia, né? E a passagem ela tem se tornado o item mais caro no prato das pessoas. É impossível lidar com mais um aumento, é impossível lidar com a injustiça pela qual a mobilidade ela está colocada aqui na nossa cidade. Então, só retomando aqui, a gente fez um documento recente, 2019, que foi o mapa da desigualdade, e ali a gente tem uma estrutura que está desenhada, né? É um mapa, né? É um mapa que, inclusive, diz de uma população belo-horizontina que tem uma autodeclaração no centro-sul da cidade, né? Então, a gente tem o centro-sul da cidade, o centro, né, autodeclarado centro aí de Belo Horizonte, composta por pessoas que se autodeclaram brancas, cercada por todos os lados de gente preta, né? O nosso mapa da nossa cidade é esse, né? Então, é fazer com que a lógica, né, que rege os serviços públicos da cidade, que inclusive fala dessa, né, que nos comprova aí essa desigualdade, é que tudo está concentrado nesse centro, né, nesse autodeclarado centro. Então, o acesso a emprego, o acesso às áreas verdes da cidade, o acesso a lazer, à cultura, a trabalho, está tudo nesse lugar, né? E quem são as outras pessoas nessa cidade, né? Quem são os outros corpos que podem ou que não podem acessar ou usufruir desses espaços na cidade, né? A gente tem, falando desse lugar, né, de discutir a mobilidade urbana como direito, é tão louco isso, porque todos os debates que o nosso BH tem feito com grupos e coletivos, tanto de BH, né, e da região metropolitana, a gente quase não fala da perspectiva das juventudes quando a gente fala de transporte público e urbano. A gente não tem a perspectiva das mulheres, e principalmente das mulheres negras, quando a gente vai discutir mobilidade. A gente não tem a perspectiva de pessoas LGBTQIA+, quando a gente vai discutir mobilidade. A gente não tem perspectiva de idosos, a gente não tem perspectiva de crianças. Ou seja, a gente está falando de um transporte público que ele só interessa, né? ou é regido para quem é branco, para quem é adulto e para quem é homem, né? A gente está falando de todo um sistema, né, de operação, de circulação na cidade, em que a lógica ela é branca, ela é econômica, ela é masculina e ela é adulta. Todas as outras perspectivas de outros corpos, de outras pessoas que estão na cidade, ela é negada quando a gente fala do transporte público. O plano diretor da cidade diz que a gente precisa, né, que institui a criação, né, de um conselho de mobilidade urbana, que na nossa cidade existe desde 2016 e nunca funcionou. Ora, como trazer, inclusive, a perspectiva da população se um espaço tão importante de discussão ele não funciona? Né? Ele nunca funcionou. A gente está em 2022. A gente ainda precisa ampliar esse debate sobre mobilidade enquanto direito, porque é isso que vai garantir, inclusive, que a gente retome uma luta, inclusive, ancestral da população preta, que é de poder circular livremente, né, com seu corpo e com a sua cor pela cidade. Para encerrar, eu me coloco à disposição aqui, mas para encerrar, eu queria só dizer que, pelo movimento Nossa BH, a gente ainda está com um projeto novo, que inclusive é para trazer mais dessa perspectiva feminina, inclusive, para o transporte público. É um projeto que ele foi feito em parceria ele é o fruto de uma emenda parlamentar, que é um projeto que se chama Nossos Corpos, em que a gente está discutindo, né, abrir um canal de escuta, inclusive fazendo força num espaço de pesquisa, porque a gente não conta com esse espaço de voz e de escuta, né, pela BH Trans. Então, a gente abriu um espaço de escuta com 350 mulheres no final do ano passado para discutir, inclusive, como que é a dinâmica da sua circulação na cidade. A gente está falando sobre, além da passagem ser um item caro, o ônibus ser ruim, né, a gente ter a circulação cerceada, a gente ainda está falando de questões sobre assédio, né?
A gente está falando de percepção de assédio, a gente está falando de políticas públicas, né, de combate ao assédio na cidade. Belo Horizonte, inclusive, conta com dois mecanismos, né? Um que é o botão do pânico, né, instalado nos ônibus, que pode ser acionado por motoristas, né, caso uma denúncia ocorra ali dentro do transporte, que, assim, entre tantos outros problemas, expõe, né, a vítima. E a gente está falando de uma outra política pública também, que era no metrô, que é o vagão rosa, que boa parte dessas mulheres nem sabiam que essa política existia. A comunicação também, né, entre tantos outros equívocos dessa política, dessa medida, né, a comunicação nem sequer é rosa. Então, assim, a gente está falando de uma gama de assuntos, né, sobre a vida das pessoas, em que não está sendo discutida quando a gente sempre trata de mobilidade, porque o viés econômico do lucro e dessa briga ou guerra, né, ou ausência da guerra, né, com esses empresários, sempre toma de assalto e deixa toda uma lacuna, né, de experiência, de circulação, de viver a cidade, de uma parcela significativa da nossa sociedade. Fico por aqui, me coloco à disposição e agradeço, assim, pela oportunidade de voz e de fala aqui, viu, Bela? Eu que agradeço, Luana, e agradeço o movimento Novos da BH, que está fazendo essa pesquisa tão importante. Como você disse, né, seria muito mais fácil para o poder público fazer essa pesquisa sobre quem são as pessoas usuárias do transporte coletivo. Para, inclusive, a gente pensar, assim, em construir políticas direcionadas do transporte, né? Assim, nós temos uma maioria de mulheres e mulheres negras no transporte coletivo, que, como eu disse, comprometem 30% da sua renda com o transporte, mas nós não pensamos, às vezes, o transporte para um universal masculino, sem pensar em políticas de combate ao assédio, que são temas que a gente tem tratado muito na Comissão de Direitos Humanos, sem pensar em iluminação pública, melhoria dos pontos de ônibus e outras coisas que seriam importantes se a gente conseguisse compreender esse recorte específico, ainda mais aqui em Belo Horizonte. Parabéns pela pesquisa, obrigada pela sua intervenção. Queria agora, gente, chamar os nossos queridos companheiros dos transportes suplementares. Queria chamar aqui para fazer a sua fala o Jefferson Gazola. Com a palavra, Jefferson. O Jefferson representando aqui o Sindipautras. Vereadora Bela, te cumprimento e agradeço à CNDH, essa comissão, por nos dar a honra de estar aqui debatendo com pessoas que estão envolvidas, engajadas nessas questões de transporte, como é o caso do companheiro Chiquinho, quanto tempo que eu não falo com ele, o André Veloso, a Ani, a querida que acabou de falar conosco, Luana. O nome dela. Luana, que fala tão bem, que tem uma fala tão fluente dos problemas, né, que ela citou, que são gravíssimos. Né? Sinto uma falta grande aqui, vereadora, de um número maior de vereadores, né, que poderiam estar aqui abrilhantando a nossa audiência e buscando demonstrar interesse pela cidade, por um problema tão grave quanto é o do transporte. Eu não estou aqui para criticar, mas eu sinto falta mesmo, sabe, de poder tê-los aqui para ouvir a fala dos companheiros que já deram de soluções, né? Sinto falta também, estava previsto aí, eu até respeito os que estão representando, né? Mas sinto falta do secretário Valadão, pessoa tão engajada nas questões do transporte, nas CRTTs, participa de todas as reuniões e que certamente poderia contribuir muito com ideias e opiniões aqui. Sinto falta também, como eu disse, com respeito a quem está representando, mas do novo presidente da BH Trans, que precisa, né? Ele está aí provavelmente tomando pé das situações. Eu acho que ele não está, né? Acredito que não esteja aí. Por isso que eu estou falando. Então, assim, está tomando pé das situações, ele está chegando, né, na BH Trans nessa atividade, mas é uma pessoa de uma experiência larga, pelo que falou conosco outro dia lá na reunião, né, doutora?
né, vereador? E que a gente dê uma olhada no currículo, tem uma experiência realmente vasta, tanto no Brasil como fora do Brasil, pode muito contribuir em soluções. É lamentável, né, que estejamos aí, a sociedade, a população, tendo que lutar tanto por um direito constitucional e essencial, né? Ficar aqui ouvindo as falas, a gente que presta o serviço fica se sentindo, né, um pouco assim, parece que nós somos responsáveis por esse caos, né? E a gente fica até um pouco sem graça de falar, né? Mas eu acredito que quem está aqui sabe da luta dos permissionários, né, que vem desde antes, né, lá da luta dos perueiros. E estamos, como o Chiquinho falou, há 20 anos subjugados, vamos dizer assim, a sendo tratados sempre à margem, né, das discussões do transporte público de Belo Horizonte. A gente ter que ir para a porta da prefeitura com faixa, né, numa situação que nós estamos vivendo aí, é para pedir para participar de uma reunião onde está sendo tratado as questões do transporte público da cidade. É muito triste, né? A vereadora esteve lá conosco e sabe. Depois fomos chamados para essa reunião na quinta-feira passada, e lá a gente ouviu do vice-prefeito, de quem estava lá, o Valadão, o presidente da BH Trans, do consultor técnico PRIM, e a gente até não teve oportunidade, até preferimos analisar bem o que estava sendo proposto, depois a gente encaminhar, como foi dado um prazo para a gente encaminhar a proposta, e é sobre um dos itens que nós estamos tratando aqui hoje, que é a PL, que foi a primeira versão, né, da PL, que foi apresentada pelo Executivo lá aí na Câmara, e que, como já foi dito aqui, foi simplesmente devolvida. E nessa PL inicial, o transporte suplementar nem estava considerado, ele não faz parte do texto, não está contemplado nesse projeto de lei. Lá na reunião, nos foi dito que estaremos contemplados numa segunda versão a ser apresentada aí à Câmara Municipal de Belo Horizonte. E nos informaram o valor, né, enquanto o convencional tem lá uma verba calculada em cima da gratuidade, né, e de uma compensação das tarifas chamadas aí tarifas sociais, que são as tarifas de vilas e favelas e a de circular de 3,15, seria uma compensação até o valor da tarifa, vamos dizer, cheia, e que daria um cálculo anual de 156 milhões. Nós ouvimos lá da prefeitura que o nosso teto foi calculado em cima do ano 2021, um ano onde sofreu interferência grave na demanda devido à pandemia, e fala-se em 7 milhões e meio anuais de um subsídio sobre a gratuidade. Quer dizer, a gente analisa, olha e fala assim, é absurdo, né, dos absurdos, porque primeiro que o subsídio da gratuidade, ele não vem para resolver problema, né? Ele traz aí ameniza em muito pouco o problema que a gente está vivendo de falta de receita. Eu vou dar um exemplo aqui, só para vocês entenderem basicamente. O edital de licitação atual, ele fez lá os seus cálculos de equilíbrio econômico do nosso contrato, e ele prevê uma receita bruta por veículo em 2016 em torno de 28.500, né? Isso aí, a frota hoje atuante nossa, que deveria ser mais de 300, quer dizer, seriam 300 do atual contrato, mais os beneficiários que receberam prorrogação do contrato anterior, né? E a gente chegou a operar antes da pandemia com 315 veículos, hoje estamos operando com 260 e poucos, 262, ou menos, 260. Então, se você fizer a conta desse valor de receita mensal por veículo, lá de 2016,
com uma frota de 260 veículos, você tem uma receita em torno de 7 milhões mensais. Né? Eles estão falando de um subsídio atual, 7 milhões por ano, né? Sendo que o nosso faturamento atual é em torno de 5 milhões mês. Né? Então, o que está sendo proposto é uma coisa irrisória perto da necessidade que temos de solução do problema grave que os permissionários estão vivendo, para poder manter essa atividade que foi mantida a duras penas durante a pandemia. Nós continuamos a operação e atendendo a população, os nossos patrões, né, que são os usuários, que a gente respeita tanto e que acho que até tem um carinho especial com o nosso serviço. Eu quero agradecer muito a Anne, a todos, mas eu vou só corrigir, não sei se eu entendi direito, Anne, uma fala sua. Durante a pandemia, Belo Horizonte, pelo menos para nós, né, não foi dado um subsídio. Foi uma antecipação de compras de vale transporte, nós estamos pagando, inclusive, desde agosto do ano passado, em dinheiro para o transfácio. Nós já devolvemos R$1 milhão para o transfácio. Né? E aí eu entro nesse outro projeto de lei, o 229, que seria de suma importância para o transporte suplementar, uma vez que, além de ajudar a cidade, né, as pessoas carentes, terem uma verba destinada a elas, né, seriam as pessoas inscritas aí no CAD único, as mulheres sob medidas preventivas e de tratamento oncológicos e os estudantes, onde nós poderíamos parar de até talvez receber essa verba que a gente devolveu para o transfácio e passar a pagar essa antecipação com a prestação de serviço a essas pessoas e não devolver em dinheiro como nós estamos devolvendo essa antecipação. Então não foi um subsídio, foi um empréstimo que nós já estamos pagando. Né? Realmente o transporte público ele não vai ter um futuro se não houver uma decisão de encontrar realmente de forma clara e transparente a planilha de custo do serviço e realmente chegar à conclusão, né, de uma tarifa onde se busca a modicidade tarifária para o usuário e que se tem um subsídio adequado, correto, para poder suprir a necessidade operacional do serviço. Eu penso que a questão do subsídio da gratuidade, por mais que se pense que não vai resolver, mas ele é de fácil controle, uma vez que a ideia é fazer um repasse ao operador do serviço em cima do número catracado de gratuidades. Então, é um número que dá para você mensurar. Se vai pagar por esse serviço, por essa gratuidade, com controle vai ter. Se é justo, correto ou não, outra coisa. Mas é uma forma de, hoje, trazer um mínimo, muito mínimo, de solução daquilo que a gente está vivendo hoje, que está difícil de manter a operação da forma que a gente está. Né? O nosso permissionário está tendo uma dificuldade de dar às suas famílias uma vida digna. Então, está muito complicado e a gente precisava de que a Câmara entendesse a importância de solucionar o problema. A questão aí de veto a esse projeto, a esse veto do prefeito, de voltar os impostos, o ISS e o CGO, a gente não vê problema. Desde que esse subsídio do qual a gente está falando, ele venha cobrir todos os custos, né? Inclusive os custos de impostos. Então não tem problema. A gente apoia totalmente. Então, assim, basicamente, vereadora, o que eu gostaria de dizer é isso, esperando realmente que tanto o poder concedente quanto a Câmara precisa realmente acordar para que as soluções venham com maior agilidade. Com certeza, Jefferson, e que os suplementares sejam tratados com dignidade. O que a gente espera assistir nos próximos anos é uma ampliação, inclusive, do transporte suplementar na cidade.
é parte de uma economia que não é a economia dos grandes cartéis de transporte. É uma economia popular, uma economia de trabalhadores que precisa de apoio do poder público. É triste ver como, por exemplo, os critérios que se exige de manutenção dos ônibus suplementares não são aplicados para os ônibus convencionais. Justo os suplementares que têm uma margem de lucros menores, têm mais dificuldade de operar dentro do sistema. Ficamos felizes de na reunião com a prefeitura, haver a sinalização de que vai ser enviado um novo projeto de lei do subsídio para Belo Horizonte e que os suplementares que estavam excluídos do primeiro projeto vão ser agora contemplados. A gente espera, mas reforça que vamos, sim, trabalhar para aprimorar esse projeto de lei no que se refere a contrapartidas e controle social. Desculpa, Jefferson, você quer falar mais alguma coisa? É só para falar o seguinte, que, como você disse aí, né, o transporte suplementar é um divisor de renda, né? Sim. Muito diferente do que é o transporte exercido aí, né, praticado por grandes empresas. Né? Não temos nada contra eles, mas a gente gostaria realmente que a visão fosse de ampliar essa nossa atividade. Sim. E não, o André já cansou de falar isso em outras oportunidades, é um absurdo, uma cidade, uma capital que cresce, depois de 20 anos apresentar um novo edital de licitação com o mesmo número de vagas para os permissionários do transporte suplementar. Então, realmente, é um absurdo do absurdo, né? E, então, é isso que você está dizendo, realmente eu agradeço. Agradeço também. A Mércia Cardoso também está presente, também é representante do Sindipautras. Gostaria de complementar alguma coisa também, Mércia? Doutora Mércia, sem microfone, perfeito. Se quiser escrever alguma coisa no chat, a gente pode ler aqui para vocês. Bom, passado um pouco aqui as falas, então, da sociedade, né? Tanto de movimentos sociais, população usuária do transporte, especialistas na discussão do tema, trabalhadores dos suplementares, a gente agora vai escutar aqui a BH Trans. Queria só aqui antes, né, Vera, de todos, assim, reforçar uma crítica mesmo a essa casa, a Câmara Municipal, aqui na Comissão de Direitos Humanos, porque, de fato, a Câmara tem feito, durante todo o mês de março, uma obstrução da sua pauta de votação, buscando diálogo com o poder público. Obstrução essa que acontece no momento em que o transporte na cidade está ao caos. Nenhuma audiência sobre mobilidade para escutar a população foi convocada, né, por essa Câmara Municipal, além dessa audiência da Comissão de Direitos Humanos. E hoje, infelizmente, a gente não pode contar com um conjunto de vereadores que deveriam participar desse debate, que deveriam trabalhar para que a gente consiga resolver o problema do transporte na nossa cidade. É muito evidente que existe hoje um apelo da Câmara Municipal e da sociedade para a revogação do atual contrato com as empresas e os consórcios de empresas de ônibus. É muito evidente que a gente precisa de uma reformulação desse contrato ou a revogação dele para a elaboração de um novo contrato. Mas até lá, nós precisamos ver como é que nós vamos fazer um ônibus chegar no ponto de ônibus. Nós vamos ter que ver como é que a gente faz para a passagem não aumentar para 5,75. E isso nós só podemos fazer com a população, participando com as pessoas. A Prefeitura e a Câmara têm tido um baixo diálogo com a população usuária de ônibus. Os CRTTs, que são espaços importantes para os usuários de ônibus, ainda não foram convocados. O Conselho de Mobilidade Urbana, previsto no plano diretor, também ainda não está em funcionamento, então a Prefeitura está em dívida no seu diálogo com a Prefeitura. A discussão sobre soluções emergenciais e sobre o contrato não está sendo feita com a população, mas a Câmara Municipal também não está dialogando com a população. Ela só dialoga com a imprensa e com outros, mas não convida a população para participar desse debate, participar desse processo. Então, acho muito importante que a gente esteja fazendo isso aqui hoje na Comissão de Direitos Humanos. Espero que agora, no mês de abril, a gente destrave a pauta de votação dentro da Câmara Municipal e possa apreciar esse tema tão urgente na cidade, que é ônibus bom e barato para a população. Não existe direito à cidade, não existe cidade
se a gente continuar com esse modelo de mobilidade que destrói o meio ambiente, precariza e torna mais cara a qualidade de vida da população, em especial a população de mulheres e a população negra e periférica. Não é possível continuar com as empresas de ônibus chantageando a população de lockouts, tirando linha, tirando cobrador, para tentar manter os seus lucros. Então, isso é muito importante, queria aqui reforçar esse chamado dos movimentos. Pela aprovação da tarifa social, o auxílio transporte Belo Horizonte já, e pela aprovação de um subsídio já, mas com controle social e público, e com mais diálogo com a população usuária. Passo agora para Gustavo e agradeço a presença aqui da BH Trans na nossa audiência pública. Obrigado, vereadora. Primeiro eu vou me apresentar, porque eu acredito que eu sou desconhecido aí para a grande maioria de vocês, né? Eu sou Gustavo Kummer, diretor de planejamento e formação da BH Trans. Eu estou há exatamente 2 meses na BH Trans, cheguei aqui no dia 21 de janeiro, então sou um calor aqui dentro, mas nesses 2 meses já foram muito intensos, foram suficientes aí para ter uma compreensão, né, do trabalho, enfim, de toda a situação que se encontra hoje, essa questão relacionada ao transporte público, né, que realmente nós estamos vivendo um momento de crise muito forte, né. Eu sou arquiteto e urbanista, sou servidor público do município, né, da Prefeitura de Belo Horizonte, desde 2012, já tive passagem na Secretaria de Regulação Urbana, Planejamento Urbano, Planejamento e Orçamento. Também passei na PBH Ativos S.A., onde eu fui gerente de projetos e trabalhei com projetos de concessão para servir público-privado. Então, eu tenho uma boa experiência nessa área de concessões, né, e o contrato hoje do transporte público é um contrato de concessão. Acredito que essa minha experiência pode trazer alguma ajuda aí nas discussões em torno de uma revisão de contrato, enfim. Eu não trouxe nenhuma fala pronta aqui, não. Eu vim, né, como convidado, fui chamado aqui para representar a BH Trans até de última hora. Então, eu fui anotando aqui muitas coisas que vocês trouxeram. Achei tudo muitíssimo pertinente. Acho que as falas aí da vereadora, das convidadas, dos convidados, eles estão totalmente convergentes aí com os princípios que norteiam o planejamento urbano e o planejamento da mobilidade. Isso aí é muito claro quando você lê o plano MOB e lê o plano diretor, né? Eu vejo que tudo que vocês trouxeram aí tá escrito lá, ou seja, são metas, são objetivos, é a cidade que a gente quer perseguir, sem dúvida alguma. Então, eu acho que tudo que vocês falaram tá convergente com o que nós, gestores públicos, queremos buscar e precisamos buscar. Então, eu acho que não existe divergência, né? E outra aí eu já é uma questão aqui de uma análise que eu tenho da equipe, que, de fato, o atual modelo de concessão que nós temos, ele é inadequado, ele não funciona mais. Ele poderia, lá quando foi desenhado, em 2006, né, começou a ser desenhado em 2006, 2007, ele talvez fizesse sentido naquela época, né? Mas hoje o que a gente vê em função aí do tudo que vem acontecendo nos últimos anos, não é só o caso da pandemia, ele não é o melhor modelo, ele não é o modelo mais adequado. E nesse sentido eu concordo plenamente com o que foi dito aí por todos, que hoje em dia, para se ter um sistema de transporte público de qualidade, ele é impossível fazer isso sem subsídio. Porque se não for subsidiado, você não vai ter uma tarifa que consiga dar condição para os usuários utilizarem esse serviço, né? Então, você vai ter uma tarifa estratosférica e aí não vai ter usuário, não vai ter serviço. Então, isso aí eu acho que é um ponto também bastante convergente, né? E nesse sentido, a vereadora colocou aí no final, nós precisamos pensar o que, é que vai fazer agora. Nós temos que pensar em várias medidas aí. Temos medidas de curtíssimo prazo, que é a questão aí do atual contrato, o que fazer para controlar essa crise, esse momento que nós estamos vivendo, que nós vemos todos os dias na televisão, reclamação, a gente vê imagens de ônibus cheios, descumprimento de quadro de horários, etc, etc. Isso nós entendemos que é um incêndio que nós precisamos apagar nesse momento. E a gente precisa pensar aí num planejamento um pouco, que aí já entra muito na área onde eu estou lotado atualmente, né, como diretor de planejamento, que é uma coisa mais de médio prazo, que é o quê? O que nós queremos para frente, qual é o novo modelo desejado. Então, eu queria assim, até expor aqui um entendimento particular meu aí de
do que eu vim estudando aí ao longo desses últimos meses, né, e também da minha experiência, eu observo que o Brasil, ele, desde a década de 50, para ser mais preciso, a gente tem uma política voltada para o veículo individual, para o carro, para a indústria automobilística. Isso é muito claro, desde a época de JK, né, você vê que a própria construção de Brasília, Brasília é uma ode ao carro, né? Ela é uma cidade feita para carro. Então, você vê que desde então, de lá para cá, com o fortalecimento dessa indústria automobilística, todos os governos, todos, sem exceção, eles procuraram privilegiar a indústria automobilística, e nisso também sindicatos se fortaleceram, então geram muitos empregos, enfim. A gente vê uma pressão também, tanto da indústria quanto dos próprios empregados aí da indústria automobilística, e essa indústria sempre foi favorecida em detrimento de uma política de mobilidade urbana de fato, né? Eu particularmente, eu só tive assim, uma noção, só consegui ver a sociedade se mobilizando para o tema da mobilidade urbana a partir de 2013, quando começaram a surgir aqueles movimentos, Gustavo, sociais, a mobilidade urbana, Gustavo, passou a ser pauta. Assim, eu falo de uma forma geral, claro que tem, oi, por exemplo, Gustavo, o André, certamente... Oi? Desculpa te interromper. É só porque eu preciso prorrogar às 3 horas e 35 minutos, eu prorrogo por mais até uma hora essa audiência pública. Desculpa, retoma aí das movimentações. Sem Bom, obrigado. Então, eu vejo que esse tema, se a gente for pensar que ele foi trazido para a pauta nacional, assim, até as pessoas mesmo, a população desejando isso, há menos de 10 anos, então é um tema relativamente recente na sociedade, né? E isso foi após a esse contrato, atual contrato de concessão que está vigente. E na prática, qual que seria uma solução, qual que seria o modelo, né? Vamos falar aí de modelos. A gente já falou dessa questão do subsídio, né? E nesse sentido, até trazendo um pouco da minha experiência com concessões e parcerias público-privadas, eu entendo que nós precisamos trazer um serviço que não seja apenas o transporte, né, o serviço do transporte, mas também que tem que estar associado aqui a uma questão do investimento em infraestrutura de mobilidade, né? Se você observar lá o Plano MOB de 2009, ele tem uma série de propostas, de intervenções de infraestrutura de mobilidade urbana, e que é muito claro, ele deixa claro lá que se isso não for feito, não vai funcionar. Se ele fala com outras palavras, mas é isso que está dizendo no final das contas. E existia um horizonte ali, se eu não me engano, o Plano MOB 2009 previa ações até 2020, se eu não me engano, e ele foi revisado, agora vai até 2030. E o fato é que essas ações previstas lá em 2009 não foram, eu diria que 1/4 disso foi implementado. Então, a gente chegou na situação que foi prevista lá atrás, que não ia funcionar. E o resultado disso é... A cidade não move, então quem mais sofre com isso são os veículos maiores, né, os ônibus, no caso. Então as pessoas demoram mais para chegar ao trabalho, demoram mais para chegar em casa, não tem mais, os ônibus não passam no horário correto, então você vê aquela aglomeração nos pontos de embarque e desembarque, nas estações, você vê o ônibus superlotado. Então, por quê? Porque as pessoas, isso foi alimentado também pela política de incentivo ao carro. Então nós tivemos uma frota de veículos na última década que aumentou em 70% em Belo Horizonte. E a cidade parou. E aí as pessoas começaram a sair do transporte público e foram para o carro ou para a moto, né? Então, aí a coisa começou a desandar. Então, você vê um decréscimo do número de usuários. Isso, obviamente, vai afetar aí no equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Isso é claro que vai. E chegamos aí numa situação caótica, causado pela pandemia, porque quando você tinha 1.200.000 usuários, passou a ter 300.000 na pior situação. E aí veio essa toda crise que vocês conhecem, etc, etc. Então, eu entendo o seguinte, por mais que a gente dê subsídio, coloque o melhor ônibus que tem, etc, se não tiver investimento em infraestrutura, nós vamos chegar no mesmo ponto de novo, porque vai continuar superlotando, vai continuar atrasando, a cidade vai continuar parada. Então, se não fizer investimento em infraestrutura, não funciona. Então, qual seria, talvez, uma solução ou uma proposta, que, inclusive, já vem sendo estudada
estudada aí pelos consultores que estão prestando consultoria para o governo do Estado, né? Eu vi na apresentação, o André estava até presente lá. Eles pensavam um modelo que seria uma espécie de parceria público-privado patrocinada, que ela envolve, além da prestação do serviço, do transporte propriamente dito, mas também os consorciados, as concessionárias, teriam uma responsabilidade, uma atribuição para fazer as obras de investimento em infraestrutura. Então, seria um contrato que abarcaria infraestrutura e o serviço propriamente dito. E agora, outra questão que é muito clara para vocês aí, que são estudiosos também da questão da mobilidade, não dá para pensar num serviço municipal. Não dá para ser isolado da metrópole. Essa concessão que a gente está pensando, ela tem que ser uma coisa metropolitana. Ela tem que envolver todos os municípios. 70% dos usuários do transporte metropolitano, eles vêm para Belo Horizonte. Então, como é que a gente não vai tratar da questão metropolitana, vai contratar o municipal isolado metropolitano? Então, isso é inviável. Então, precisamos ter essa interlocução aí com todos os municípios. Eu entendo que talvez seja o caso de criar um novo ente, né, um consórcio intermunicipal com participação do Estado também, o Estado até como uma forma de ser garantidor para o pagamento dessa contraprestação. E outra coisa, a gente tem que ter um modelo baseado na qualidade da prestação de serviço, com indicadores de desempenho, que é assim que é feito com as parcerias público-privadas. Então, se o prestador de serviço ele não cumpre ali um determinado índice de desempenho, ele é penalizado com a redução do subsídio que é devido a ele, que no caso a gente chama de contraprestação. Então, o que ele vai ter que fazer obrigatoriamente? Ele vai ter que buscar uma melhor prestação de serviço, apenas de não receber um pagamento e comprometer o equilíbrio dele, mas isso é risco dele. Ele não vai poder cobrar isso depois do poder público, ele tem que ter um compromisso. E eu entendo que esse modelo metropolitano, a gente conseguiria eliminar 7 problemas, integração tarifária, 6 cartões, todos esses problemas são terríveis para o usuário, são terríveis, e a gente poderia implementar com isso novas modalidades de pagamento também. A gente pode incorporar tecnologia ao sistema. Essa tecnologia pode nos trazer, por exemplo, nos possibilitar uma pesquisa origem-destino dinâmica. Vai cair no que a Luana falou. Como é que vocês precisam, a gente precisa conhecer quem são os passageiros. E o que dá esse conhecimento para a gente são essas pesquisas origem-destino. Só que hoje as pesquisas origem-destino mais recentes que nós temos no município é de 2012. Ou seja, não serve para nada mais, a verdade é essa. Né? Então a gente tem outras, a gente está estudando aí novas alternativas, mas sem incorporar tecnologia a gente não consegue ter um dimensionamento do usuário, da população que utiliza o transporte público de uma forma mais, mais adequada à realidade mesmo. Tá? Então, o André colocou aí, mostrou o portal do Tarifa Zero, com os dados lá sobre o transporte. Isso é até uma questão que a gente está desenvolvendo aqui na Vegatrans, uma central de dados que é para disponibilizar dados em tempo real por meio de painéis, não vai ser aqueles dados em planilha, seriam dados em painéis muito semelhante ao que está fazendo lá a Secretaria Municipal de Transporte do Rio de Janeiro. Acho que vocês podem até acessar para ter como referência. A gente acredita que isso vai dar mais transparência até para os números mesmo, né, do transporte público. Enfim, são ações que não vai resolver, mas começa a, pelo menos, abrir um pouco, a conversar melhor com a população. E eu entendo que é isso. Eu fico aqui aberto a perguntas, a questionamentos, né? Eu estou aqui à disposição, eu fico muito feliz de estar participando disso e ouvir o que eu ouvi aqui, porque, como eu disse no início, eu acho que é bastante convergente com o que nós, gestores públicos, somos designados a fazer. Né? Então, eu agradeço ao espaço aí, vereadora, e passo a palavra para vocês. Agradeço, Gustavo. Agradeço a sua participação e acho que a sua visão coincide um pouco com a visão também trazida aqui pelos movimentos, né? O que a gente precisa, eu acho que de fato, é retomar esse controle público nas mãos da BH Trans, nas mãos da Prefeitura de Belo Horizonte. Porque o que aconteceu em 2008 é que todo o controle
e a execução da prestação de serviço, né? Assim, toda a execução do serviço, desde a bilhetagem, a operação do transporte coletivo, foi entregue para as empresas de ônibus, de forma que o controle social da prefeitura sobre ele é muito pouco, muito, muito baixo. Isso faz com que, por mais que a gente tente construir um planejamento urbano sobre mobilidade, que envolve investimento público, envolve outras coisas, nós não consigamos garantir que as empresas deixem de retirar a qualidade do serviço para tentar aumentar os seus lucros. Isso tem sido um problema estrutural, junto com a questão do aumento do diesel e de outros problemas que nós temos enfrentando aqui no país, né? E também, a discussão do subsídio, ele não pode ser só uma discussão municipal. Belo Horizonte, acho que a Ani trouxe isso, né? Belo Horizonte é uma cidade com uma capacidade fiscal um pouco maior. Então, a gente consegue pensar em subsídio público municipal. Mas esse recurso que vai para subsidiar empresas de ônibus, né, poderia estar sendo utilizado localmente para construir ciclovias, construir novos modais, investir em infraestrutura, em tecnologia, na melhoria do transporte. Para que a gente tenha um subsídio consistente nas cidades brasileiras, nós vamos ter que fazer uma luta nacional e federal para garantir orçamento federal para garantia do direito social à mobilidade. Depois das manifestações de junho de 2013, né, Luiz Erundina apresentou essa proposta de emenda à Constituição e a mobilidade passou a ser... Oi, Léo Burguês, está ali presente, aqui do lado, acompanhando nossa audiência. Passou a ser um direito social à mobilidade urbana. Então, é importante que a gente consiga garantir política pública para isso. Não dá para ser uma relação empresarial, de comércio, apenas a condicionar a questão do transporte. E, nacionalmente, nós também estamos aí para fazer essa luta. Queria perguntar aqui aos presentes se tem alguns questionamentos a trazer aqui para a BH Trans, aproveitando a presença do Gustavo. Então, quem quiser falar, mais perguntas, questionamentos, eu peço que abram aí o microfone e falem, se inscrevam para falar. Enquanto vocês pensam, eu vou começar aqui. Gustavo, dentro da proposta de subsídio que está sendo pensado pela Prefeitura de Belo Horizonte para as empresas de ônibus, e agora também, né, vão ser incluídos as microempresas suplementares, o que está sendo pensado em termos de exigência de contrapartida para as empresas e o que está sendo pensado em termos de aumento do controle social sobre o transporte coletivo? Existe algum pensamento nesse sentido? Bom, vereadora, o que eu posso dizer de a primeira contrapartida aí, no caso, sem dúvida, é a redução e a manutenção do preço, né, da 4,30 por um determinado período, salvo engano, são 12 meses, né? Porque eu não sei como é que estava no primeiro projeto de lei, como é que se vai mudar agora no segundo. A questão do controle social, eu realmente desconheço, eu posso até verificar isso, se existe alguma previsão para esse tipo de garantia, porque eu não tenho como te passar essa informação, mas eu posso checar isso internamente com a diretoria de transporte público, né? Porque inclusive isso é um tema lá da diretoria de transporte público, e a gente pode depois encaminhar a resposta para poder complementar aqui, não sei se anexa a ata da audiência, enfim, alguma coisa, posso complementar essa minha resposta. Perfeito. Eu tenho perguntas. André, então, com a palavra. Se for possível. Claro, com a palavra, André. A minha primeira pergunta é a seguinte. Em 2017, a gente teve eleição para o Conselho Municipal de Mobilidade Urbana e todos os eleitos não tomaram posse por 4 anos. Em 2021, a gente teve eleição de novo, em julho, se não me engano, ou agosto, não tenho certeza. E já tem aí 7 meses que ninguém tomou posse ainda, o Conselho não foi instalado. Vocês vão instalar o Conselho de Mobilidade Urbana algum dia? Você tem alguma coisa a dizer sobre isso? Essa é a primeira coisa. A segunda é a seguinte, o vice-prefeito, futuro prefeito em menos de uma semana,
COAD, fala assim, olha, eu não quero conversar, eu quero, tipo, eu quero resolver o problema que está na minha frente, eu quero apagar incêndio. Você disse a mesma coisa. O problema é que a gente tem um incêndio que está durando anos, né? Então, assim, qual é a previsão, se é que você pode responder isso, de alteração contratual? Ou vocês realmente se propõem a tentar manter o subsídio, custeando gratuidades que não são custo? Se vocês têm alguma previsão de controle do sistema de bilhetagem eletrônica? Se vocês têm alguma previsão de algum enfrentamento em relação ao contrato? Ou se ele vai continuar sendo nesse modelo de equação paramétrica e de revisão e de total controle para as empresas de ônibus. É isso. Eu te respondo. Em relação à reunião do Comurb, a gente tem previsão sim para esse ano fazer a primeira reunião. Tá? A gente tem aí as metas, né, anuais que a gente faz, obviamente, ano a ano. Uma delas é justamente iniciar as reuniões do Comurb. A segunda pergunta sobre a revisão contratual, assim, da mesma forma também temos como meta para esse ano a gente concluir essa revisão contratual. Tá? O que eu falo concluir seriam os estudos para uma revisão, porque rever o contrato depende da outra parte também. Né? A gente tem a parte do poder concedente e tem a parte dos concessionários. Então, seriam os estudos para a revisão. Isso é algo que já vem sendo estudado, mas para conclusão é uma previsão para o fim desse ano de 2022. Obrigada. Só lembrando que a revisão, eu falo os estudos para a revisão, tá? Que a gente não pode, como eu disse, garantir que ele vai ser revisado. Né? A gente vai apresentar uma proposta, é isso que eu quis dizer. Chiquinho Maciel, Obrigado. gostaria também de fazer perguntas. André, desculpa, você não concluiu suas perguntas, né? Não, concluí. Eu só agradeci agora. Obrigado. Tá certo. Chiquinho Maciel. Obrigado, Bela. Gustavo Kummer, inicialmente eu gostaria de desejar a você boa sorte nessa empreitada. Obrigado, Chiquinho. É uma casa que eu tive a honra de trabalhar aí, tive a oportunidade de ser ouvidor da BH Trans e assessor da presidência, onde eu tive uma experiência muito grande e sei da qualidade dos técnicos que você vai poder contar aí, né? A sugestão que o Movimento Social, através da UTC, traz para você aqui, depois eu quero fazer uma pergunta, é de que radicalize a participação popular, radicalize a transparência, para não ficar refém literalmente do mercado. Porque, infelizmente, há uma predominância do modo mercado contra o direito social garantido pela Constituição ao transporte, que deve ser, digamos assim, administrado pela BH Trans, e ela pode virar refém disso. E nesse sentido, a gente se coloca, pensa também, Tarifa Zero, nossa BH e todos os demais companheiros, à disposição para contar conosco nessa trincheira aí. Reativar o Compur, né? Reativar o Comurb, reativar o Observatório da Mobilidade, reativar as CRTTs, é fundamental dar posse às CRTTs e completar as representações, né? E a pergunta que eu faria era no seguinte sentido. Quando, né, que nós poderemos, na cidade de Belo Horizonte, né, ter o fim da superlotação, o fim do descumprimento do quadro de horário e a melhoria no tratamento dos usuários de transporte coletivo? Você que está com a tarefa do planejamento e da informação.
Existe em perspectiva uma data para nós podermos comemorar uma realidade mais saudável para o transporte coletivo em BH? Essa pergunta é difícil de responder. Bom, vamos lá. Eu acho que a superlotação e descumprimento de quadro de horários tem uma certa relação, né? Porque quando você descumpre o quadro de horário, você tem menos ônibus e aí os ônibus ficam superlotados. Bom, para a gente, pelo menos, mitigar esse problema, a gente tem que fazer os estudos aí das revisões das redes de transporte, né? Para entender o porquê que está superlotando, onde está superlotando, onde tem maior demanda. E isso vai cair naquilo que eu falei lá sobre a pesquisa de origem e destino, porque hoje nós temos um dado de origem e destino que não ajuda, não vai ajudar nesse planejamento, porque ele é um dado que não é válido mais, ele é um dado de 2012. Então, a gente tem um esforço de tentar buscar alternativas para essa pesquisa de origem e destino, que ela é complexa, ela não é uma pesquisa simples. Seria uma iniciativa aí de curto prazo, eu diria, para que sejam realizadas pesquisas de rotatividade, né? As pesquisas de rotatividade elas vão nos trazer alguma ideia do que está acontecendo em termos de superlotação, e aí vai ter alguma correlação com o descumprimento de quadro de horários, e a partir disso construir um quadro de horários adequado. Essa eu diria que seriam medidas, eu não vou dizer de curtíssimo prazo, as curtíssimos prazos são essas de apagar incêndio, mas seria uma medida de curto prazo que a gente tem que resolver o quanto antes. Eu não consigo te dizer uma data, vai acabar tal dia, vai ser feito tal dia. Porque também, como eu falei, depende da parte também do prestador de serviço, do operador, não é só uma iniciativa que parte da prefeitura. Tá? A questão de maus tratos aos usuários, eu acho que também está relacionado descumprimento, quadro de horário, janelada, superlotação, enfim, uma série de questões que eu acredito que, a partir dessa solução de curto prazo, a gente consiga melhorar, ainda que não seja o melhor serviço possível para o usuário, mas pelo menos um serviço ok, que não seja ruim como está hoje. Tá? Então, Chiquinho, eu infelizmente não consigo precisar uma data, mas isso é uma coisa que está no nosso radar. A gente sabe que é urgente, a gente sabe que tem que tomar essas medidas. Eu aproveito aí para agradecer a sua... desejando sorte, né? Agradeço mesmo, e eu confirmo o que você falou aí. Aqui nós temos técnicos muito competentes, tá? Muito competentes mesmo. Eu tive a oportunidade de conhecê-los e eu percebi que eles ficaram muito chateados aí com o que aconteceu no ano passado, principalmente, que eles foram bombardeados aí com uma série de críticas, muitas delas infundadas e exageradas. Isso abalou com a moral de todos os funcionários aqui do modo geral. E são funcionários, são pessoas muito competentes, tá? São pessoas que querem o bem da população, querem fazer o melhor, e a gente vai procurar fazer isso, tá? Eu acho que é um compromisso como servidores públicos, né, que temos, e é o que nós vamos buscar fazer. Obrigada, Gustavo, pelas explicações. E queria aproveitar esse momento também para dizer assim do respeito dessa comissão, respeito meu pelos trabalhadores e servidores da BH Trans. Eu sinto que, de fato, a CPI da BH Trans, da qual eu fui parte, né, apontou problemas que eram estruturais dentro da Prefeitura de Belo Horizonte, da relação entre a Prefeitura e a máfia do busão, mas acabou direcionando a sua crítica principal para os servidores que não têm nada a ver com isso, absolutamente nada a ver com esses acordos de cúpulas que acontecem entre prefeitura e empresas de ônibus na história da empresa. Na história da empresa, não, na história da mobilidade em Belo Horizonte, né? É muito evidente que se houve, de fato, irregularidades, e essas irregularidades elas se referem principalmente ao contrato em 2008, né? Não foi por atuação dos servidores da BH Trans que ela aconteceu. E a gente, desde o início também, dizia que a mudança da BH Trans para a Sumob poderia ser uma mera mudança de roupagem. Você deixar de chamar BH Trans para mudar para a Sumob, que isso não poderia acontecer. Que é preciso preservar o direito dos trabalhadores e é preciso
se necessário, integrar um pouco mais a BH Trans do ponto de vista do pensamento em mobilidade urbana com a Secretaria de Política Urbana, mas não em prejuízo aos seus trabalhadores, não em prejuízo à prestação do serviço público, muito pelo contrário. Nós temos que trabalhar para que a mobilidade, o transporte, seja cada vez mais público na cidade de Belo Horizonte. E eu acredito que existem muitos quadros importantes na BH Trans para poder fazer esse pensamento. Alguém mais tem alguma questão, gente, para colocar para o Gustavo? Minha internet aqui caiu, tá? Eu não estou vendo vocês. É do computador que eu estou, mas vocês conseguem me ouvir, então está bem. Bela, Jefferson. Pode falar, Jefferson. Eu queria compartilhar aí, Gustavo, das falas do Chiquinho, da vereadora, desejando realmente a você aí que chegou há pouco, né, na BH Trans, sucesso no seu trabalho. Nós temos aí 20 anos de relacionamento com essa casa e um relacionamento onde a gente aprimorou essa relação de parceria mesmo, até nem sempre a gente consegue, né, o atendimento aos nossos pleitos e a agilidade nas respostas, mas respeitamos demais a todos aí, e essa relação a gente tem uma porta aberta para entrar sempre te vendo aí. Quer dizer, sempre não, né? Foi construído ao longo do tempo, o início foi muito difícil, mas aí ao longo do tempo construímos uma relação muito saudável, e as críticas elas são de ambas as partes, é normal, né, numa atividade tão difícil de se praticar e de vocês fazerem essa gestão. Eu queria te perguntar, apesar de que eu acredito que você está muito recente, mas você falou aí da repactuação, eu entendi isso, né, do contrato que vocês estão analisando, e nós tínhamos aí um comitê que foi citado aí pela vereadora, se eu não me engano, ela fazia parte, eu também, o André, e ele foi suspenso, foi extinto até, eu acho. Eu queria saber se vocês têm, se existe, né, um planejamento aí junto com a prefeitura de uma retomada que envolva, uma retomada desse trabalho que envolva outros atores, se não só a BH Trans, a prefeitura e as empresas, né, porque nós entendemos que fazemos parte do... Né? Não é só entendimento, nós fazemos parte do serviço público da cidade e que a gente precisa participar das discussões nesse sentido. Então, eu queria saber se tem alguma coisa a ser criada, algum comitê, algum grupo de trabalho nesse sentido. E também saber de você se o suplementar está envolvido, vocês estão planejando alguma coisa em função das mudanças necessárias. O vice-prefeito, na nossa reunião de quinta-feira, a Bela estava lá, e ele falou que em breve nós vamos ter um estudo, aí, um trabalho em cima da mudança do nosso contrato, que, segundo as palavras dele, está cheio de problemas, cheio de falhas. Então, eu queria saber o que você tem para dizer sobre isso. Esse comitê, Jefferson, você lembra o nome? Ele tinha um nome específico? Você lembra? O comitê está citado aí, está citado no requerimento dessa comissão, né? O Comitê de Repactuação do Contrato dos Ônibus e Reformulação de Tarifas do Transporte Coletivo de Belo Horizonte. Eu não tenho essa resposta, Jefferson, mas eu posso também verificar isso e repassar para vocês depois, se isso está... O presidente da BH Trans, quem presidia o comitê? Secretário Valadão, né, André? E com a participação ativa ao lado dele, do presidente da BH Trans. Sim. Eu vou checar isso, Jefferson. Como eu te falei, eu não sou da diretoria de transporte público, então esse assunto certamente estava sendo conduzido lá. Mas eu vejo aí com os colegas e dou um retorno. Sobre a segunda pergunta, sim, é isso mesmo. A gente vai pensar numa revisão também do suplementar. Tá? Não é, porque é o transporte público como um todo, né? Não é só o convencional.
Então, e a gente já tem uma diretriz aí do. Você conheceu, né, o Jorge Prim, né? Eu converso com ele eventualmente, ele tem uma diretriz, a gente abrir um canal de comunicação mais direto, sim, com os representantes aí do transporte suplementar. Eu acredito que. Desculpa te interromper, mas foi uma surpresa agradável da nossa reunião lá, sim. Demonstrou, sim, realmente. Humildade, né? E muito conhecimento. Ele tem um currículo fantástico, eu dei uma olhada e eu acho que vai contribuir demais. Exato. Então a gente tem essa diretriz que vem da alta gestão, que é ótima, né? Para poder abrir um canal de comunicação direto, ouvir aí a pauta do suplementar também, porque a gente sabe que vocês têm algumas proposições, né, para apresentar. Com base nisso, a gente estudar assim, uma revisão aí do modelo, enfim, do contrato, isso tá no nosso horizonte. Obrigada. Agradeço, viu, Gustavo. Obrigado, doutor, vereador. Obrigada também, Jefferson, Chiquinho e André, pelas perguntas. Eu queria, então, agora passar para os encaminhamentos dessa audiência pública. Acho que foi um momento importante de escuta da Câmara Municipal, como eu já coloquei. Mas é importante que a gente busque aqui encaminhar, né, encaminhar as questões. Então, eu vou sugerir como encaminhamento dessa audiência pública. Primeiro, que a Comissão de Direitos Humanos faça uma indicação à Prefeitura de Belo Horizonte, uma vez que o projeto de lei não foi reenviado para a Câmara, o projeto de subsídio, né, que seja feita uma indicação dessa comissão para que todo projeto que envolve subsídio para as empresas de ônibus seja acompanhado de maiores medidas de controle social e público sobre as empresas de ônibus, de forma que as empresas não tenham a liberdade que elas têm tido hoje para retirar cobradores e retirar linhas de ônibus e tenham que apresentar melhoras no transporte coletivo. É importante que, além da modicidade tarifária, que a gente consiga construir contrapartidas que tragam maior controle social para as empresas de ônibus. Eu, pessoalmente, acho que isso deveria ser feito a partir da Prefeitura encampar, retomar o caixa de circulação do recurso, né? A bilhetagem pública seria uma das medidas de aumentar o controle social. Mas ainda existem outras, então acho que a gente pode fazer essa indicação da comissão para a Prefeitura de Belo Horizonte. Outra que a gente, eu acho que fica aí, né, como indicação também para os movimentos e para a gente também, é que o conjunto dos vereadores aqui da Câmara, né, que assinaram o recurso da decisão da CLJ, da Comissão de Legislação e Justiça, para que seja lido e apreciado o Auxílio Transporte BH, que ela continue, né? Essa luta é uma luta que está sendo feita pelos vereadores, nós estamos pressionando dentro da casa para que seja lido o recurso a decisão da CLJ, que arquivou um projeto importante para mais de 100 mil pessoas na nossa cidade, e os movimentos de luta também se somam com a gente nessa pressão. Iria sugerir também uma indicação para o Tribunal de Justiça, para a Prefeitura e para o CETRA, para que não se aumente a tarifa, a passagem de ônibus em Belo Horizonte, com base nas evidências e estudos que mostram o aumento do custo de vida nas cidades brasileiras. Se além do gás, além da cesta básica, aumentar também o ônibus, eu não sei o que vai ser da nossa população. É importante que a gente faça, na perspectiva dos direitos humanos, uma indicação nesse sentido. E também uma indicação para que a BH Trans realize pesquisa dos usuários, que passe a considerar gênero e raça, para contribuir no que a Luana vem falando sobre a necessidade de discriminar um pouco mais, para incluir, né? Na verdade, não discriminar, para que a gente consiga compreender a realidade dos usuários de ônibus em mais profundidade. São feitas pesquisas a nível estadual, a nível municipal, e é importante que essas pesquisas tenham melhor qualidade, tenham um recorte mais específico, né? Também uma indicação para a Prefeitura para que os CRTTs sejam dados, colocados em posse, e para que seja retomado imediatamente o conselho, para que seja colocado em funcionamento, porque nunca teve em funcionamento, o Conselho de Mobilidade Urbana, que está previsto no plano diretor. Fico aqui com essas indicações iniciais da comissão, indicações, pedidos de informação,
Queria perguntar para você se contempla, se todos estão de acordo com essas propostas de encaminhamento. Vereadora Bela. Sim, Chiquinho. Se me permite, gostaria de sugerir que, no caso da CRTT, além da posse, complementar as eleições, porque teve muitos locais que não tiveram candidatos e que, portanto, estão vagos os espaços de representação. Seria nesse sentido. E, se me permite também, o Observatório da Mobilidade era um espaço onde a cidade, né, ela discutia projetos de médio e longo prazo, porque geralmente o Comurb ele vai se debruçar em cima da pauta mais de curto prazo, né, e imediato. Já há uma outra necessidade de um outro espaço que precisa pensar de 5 anos, 10 anos, 20 anos, 30 anos para frente a mobilidade urbana na cidade, que seria o espaço do Observatório da Mobilidade. Essa é a sugestão que eu gostaria de colocar. Posso falar? A gente tem previsão de realizar a reunião do OBSMOB esse ano, tá? A gente vai divulgar o balanço da mobilidade e aí, na sequência, convocar o OBSMOB. Para o primeiro semestre já, tá? Vereadora. Sim, Jefferson, pode falar. Não sei se vai caber, estou sugerindo aí, você faz aí a adequação, se possível. Eu queria que fosse incluído uma deliberação no sentido de das discussões que a Prefeitura e a BH Trans promovem, que envolvam o transporte público da cidade, e a gente seja sempre chamado através da nossa representação oficial. Feito, Jefferson. Podemos também incluir, né, a solicitação do Sindipautras para ser incluído nas reuniões sobre transporte público, uma vez que eles fazem parte do sistema de transporte público. Perfeito. Ficam, então, essas indicações e sugestões aí para a Prefeitura de Belo Horizonte a partir dessa escuta, né, dos movimentos, trabalhadores e especialistas no tema. Queria agradecer imensamente a todo mundo que tirou uma parte do seu dia para contribuir com a cidade, para contribuir com soluções para o transporte coletivo e com essa comissão. Dizer que a comissão vai estar sempre de portas abertas para discutir o transporte a partir dessa perspectiva, que é da garantia de um direito social e constitucional ao transporte público, à mobilidade urbana. Nós não estamos aqui discutindo a partir da perspectiva de mercado, nós não queremos saber de lucro de empresário, nós não queremos saber também das brigas entre a Prefeitura de Belo Horizonte e a Câmara Municipal. Nós queremos é que essas brigas se resolvam logo, para que a gente possa resolver o problema de quem está esperando no ponto de ônibus horas e horas sem ônibus para pegar, de quem está ficando apertado e ensardinhado dentro de um transporte público cada vez mais caro e de pior qualidade. Esperamos que a gente consiga avançar para a aprovação de projetos de lei importantes aqui na Câmara Municipal, mas que mais que isso, a gente avance para uma reformulação ou para uma extinção do contrato de 2008, que foi uma verdadeira tragédia para a mobilidade urbana na nossa cidade. Dizendo isso, eu encerro aqui a nossa audiência pública. Às 16 horas e 12 minutos, eu declaro encerrada essa reunião ordinária. Agradeço aos convidados, agradeço a todos presentes e também à equipe aqui da Câmara Municipal que tem nos assessorado.